Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Olá, muito boa noite a você ligado no Futebol Paulista, no canal do YouTube. Seja muito bem-vindo a mais uma transmissão do Paulistão A2, Sicredi 2024. Imagens do estádio Barão da Serra Negra em Piracicaba, nesta quarta-feira, dia 6 de março. De março, vamos para a 13ª rodada, hein? Momentos decisivos da divisão de acesso do futebol paulista e você vai curtir um jogão. 15 de Piracicaba e Noroeste de Bauru se enfrentam logo mais 19 horas aqui no Barão. Os torcedores continuam chegando para prestigiar a partida. A expectativa de um grande jogo, afinal, uma disputa direta na classificação dentro do G8, 15 quarto colocado. O Noroeste, o sétimo, com certeza perspectiva de uma grande partida, de um grande jogo aqui no Barão. 15 vem de bom resultado, a equipe do Noroeste vem de um empate, precisa buscar os pontos perdidos em casa e você não vai perder nenhum detalhe comigo e com toda a equipe Tribinet Livre Live TV em parceria com a Federação Paulista de Futebol. Nós vamos para uma pausa e já já voltamos. Paulistão A2, Sicredi, é no canal Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arriscou, nananá. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. 19 horas e 48 minutos, voltamos aqui de Piracicaba, estádio Barão da Serra Negra em definitivo, para 15 de Piracicaba e Noroeste, para você curtir na tela do futebol paulista, as emoções de Joaquim de Norusca, para você nesse Paulistão A2 Sicredi 2024, lembrando que essa é a 13ª rodada, hein? Depois, olha, aí hoje o bicho já pega. Partidas decisivas, qualquer ponto, qualquer vitória pode fazer muita diferença, não só na classificação, né, mas em quem enfrentar nas quartas de final, em quem pode ser o adversário, se vai definir em casa, se vai definir fora. Lembrando que os quatro primeiros que ficarem melhores posicionados, obviamente, decidem em casa as quartas de final. E do quinto ao oitavo, aí vão ter que fazer a segunda e decisiva partida fora dos seus domínios. Claro que daí o primeiro jogo é em casa. Ao meu lado aqui, na cabine principal do Barão da Serra Negra, as imagens do Clorival Henrique, nosso repórter cinematográfico, e também os comandos técnicos do Binho, coordenação de Alexandre Bispo e Emerson Kiel. E para comentar, para trazer todos os detalhes desse jogo entre 15 e Noroeste, JP Granado comigo aqui mais uma vez. Boa noite, JP. Boa noite, Léo. Boa noite a toda a nossa equipe. Boa noite também a você que nos acompanha nessa noite de quarta. Quarta de jogão pela Série A2. Jogo aqui em Piracicaba entre duas equipes que ainda sonham com a vaga no mata-mata e ainda brigam para se colocar entre os oito ao final dessa primeira fase. As duas equipes hoje entram em campo dentro do G8 e vão em busca do resultado para se manter desta forma. O 15 um pouquinho mais tranquilo. Como você disse, é o quarto colocado, 20 pontos, 5 vitórias, 5 empates e 2 derrotas. O 15 que vem de 9 jogos sem perder e de um grande resultado no fim de semana. Jogou contra o Comercial, lanterna da competição fora de casa, e fez 4-1 com destaque para o estreante Breno, que hoje é titular mais uma vez e marcou 3 gols na sua estreia. Já o Noroeste, 17 pontos,
precisa vencer para se manter no G8 e se perder pode acabar caindo até 5 posições na tabela. Então, jogo muito importante também para a equipe de Bauru, que vem de 3 jogos sem derrota, incluindo um empate contra o segundo colocado São Bento no último final de semana. Tem a volta do artilheiro Carlão, que vem para o jogo, 6 gols na competição, um dos grandes goleadores dessa Série A2. O Carlão hoje volta à equipe do Noroeste para tentar ajudar o time a vencer, se posicionar um pouquinho melhor entre os 8 e continuar sonhando com a classificação. Para o 15, é vencer para tentar garantir ainda hoje a vaga matemática nas quartas de final. Tem chances de conseguir isso. Vencendo vai a 23 pontos e aí depende de alguns outros resultados para conseguir a vaga nas quartas de final ainda hoje. Mas de qualquer forma, uma vitória encaminha muito bem o 15, ou seja, é jogo valendo o G8 para as duas equipes, é jogão que nós vamos acompanhar daqui a pouquinho aqui no Barão da Serra Negra. Muito bem, esse é o JP Granado. Lembrando para você que já tivemos o jogo à tarde, Monte Azul 1, Capivariano 2, jogo realizado lá em Monte Azul Paulista, e jogos iniciados também nesta noite. Por enquanto, tudo 0-0. Ferroviária 0, Taubaté 0, finalzinho do primeiro tempo. Lá em Sorocaba, São Bento 0, Linense também 0, 23 minutos do primeiro tempo. E Oeste 0, Primavera 0, lá na Arena Barueri, 21 minutos também no primeiro tempo. 20 horas, além de 15, e Noroeste tem Portuguesa, Santista e Rio Claro lá no Urico Mursa. E o Velo Clube recebe o São José, líder São José, na cidade de Rio Claro, no estádio Benito Aiello Castellano. E amanhã teremos Comercial e Juventus às 20 horas no Palma Travasso. Jogo aí que pode determinar matematicamente, até hoje, dependendo de alguns resultados, o rebaixamento do Comercial, que hoje é o Lanterna. O Monte Azul também ficou numa situação bem complicada com a derrota na partida diante da equipe do Capivariano por 2-1, que respirou e caminha aí um pouco mais, um pouco mais calma, né? Aí para se livrar do rebaixamento. Os times já na boca aqui do túnel para subir para o protocolo da Federação Paulista de Futebol. Você vai curtir a entrada dos clubes, as escalações da arbitragem do 15 do Noroeste para você nesse jogão, jogo importantíssimo desta 13ª rodada do Paulistão A2 Sicred. E claro, você não perde nenhum detalhe no canal Futebol Paulista. Faça já a sua inscrição, ative o sininho de notificações, lembrando para você que depois dessa rodada apenas mais duas, a última rodada no dia 16 de março com todos os jogos às 15 horas e 10 minutos. Isso mesmo, 15 horas e 10 minutos, todas as partidas simultaneamente. Tudo pronto, vamos então às entradas, o protocolo da federação, 15, Noroeste, os reservas e as comissões já no banco, aguardando apenas a entrada da arbitragem e dos titulares no gramado do Barão. Torcedor não para de chegar, devemos ter um bom público curtindo a partida aqui em Piracicaba. Agora sim, o hino da Federação Paulista de Futebol no Barão, a entrada de 15 de Piracicaba e Noroeste de Bauru para você na tela do Futebol Paulista. Thank you.
A entrada dos clubes, o 15 com uma faixa da Semana da Mulher. Um feliz dia da mulher a todas as quinzistas. Sexta-feira, dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Feliz dia da mulher para todas as mulheres. Vamos então aí, você vê no detalhe do Clorival, a faixa com os jogadores do 15. E agora, o hino nacional brasileiro. Aí então, o hino nacional brasileiro no Barão. Vamos escalar então a arbitragem. Renan Pantoja de Quem que apita o jogo. Fabrício Porfírio de Moura, o assistente número 1. E Gabriel Rodrigues Santos, o número 2. O quarto árbitro, Giovanni Caneto. Vamos escalar os times também no Barão. O 15 de Piracicaba, de 1, Fernando Henrique, 2, Michel, 3, Everton, 4, Gilberto Alemão, 14, Rael, 22, Mica, 7, Samuel Andrade, 17, Guilherme Teixeira, 21, Breno Almeida, 11, Mingo, 9, Anderson Magrão, 4-3-3, técnico Paulo Roberto Santos, Gilberto Alemão é o capitão. E o Noroeste, o Norusca, definido também. Para você com 91, Reinaldo, 44, Michael, 4, Luizão, 13, Balardim, meia dúzia, PH, 15, Diego Maia, 5, J Paulista, 10, Rodolfo, 7, Pedro Felipe, 88, Israel, 9, Carlão, Moisés Egert é o técnico, o capitão é Luizão, esquema tático, o 4-3-3. Muito bem, tudo pronto, tudo definido, faltando um minutinho para a bola rolar, JP Granado. É, as escalações, vocês viram aí, como eu já disse, a novidade, vamos dizer assim, na equipe do Noroeste é a volta de Carlão, que esteve suspenso na última rodada, hoje é titular mais uma vez, artilheiro do Noroeste na competição com 6 gols. No 15 tem a volta do Everton, que também esteve suspenso diante do Comercial, hoje volta e é titular na zaga ao lado de Gilberto Alemão, e o 15 para o jogo de hoje, 2 desfalques. Vitor Braga, suspenso pelo terceiro cartão amarelo, vinha ficando no banco, mas entrando ao longo das partidas, hoje não está à disposição. E também o atacante Maiquinho, que vinha ficando no banco, chegou a entrar em algumas partidas. A mãe dele acabou falecendo na manhã de hoje e ele foi liberado pelo 15 para acompanhar o velório e também o sepultamento. Então, um abraço aí para o Maiquinho, para toda a família dele, os nossos sentimentos. Sem dúvida, nossas condolências a toda a família do atacante Maiquinho, né? Que fez a sua estreia, acho que no último jogo. Infelizmente, hoje pela manhã, ele acabou perdendo a sua mãe, né? Sua mãe acabou falecendo, a dona Ieda Veiga. Então, todas as nossas condolências, nossos sentimentos aí à mãe do Maiquinho. Claro, não foi liberado para esse momento de luto, sem dúvida alguma. E os jogadores do 15 com certeza vão honrar aí
essa dor que o Maiquinho está sentindo. Tudo pronto aqui no Barão. A bola vai rolar. 15 de Piracicaba e Noroeste de Bauru. Expectativa de um grande jogo. Você vê aí ao fundo, torcedor vem e vem e não para de chegar. Presença do público, o clube vai mostrar para vocês, ó. É muito boa lá do lado da arquibancada descoberta, né? Da famosa geral. E aqui do lado das nossas, da nossa cabine também na coberta, o público é bom. E não para de chegar. O clube vai chegar na escadaria lá, ó. Você vai ver como o pessoal continua chegando, ó. Muita gente descendo ainda. Devemos ter aí um bom público nesse jogão aqui pela 13ª rodada do Campeonato Paulista Série A2, o famoso Paulistão A2, Sicredi. Essa é boa, né, JP? Primeira vez que eu vejo isso na minha vida. Vai começar o jogo aqui no Barão. O Daverson estava certo, tá vendo? No aplicativo já começou. No aplicativo já começou o jogo, viu? A gente tá aqui, a bola não rolou ainda, mas no aplicativo já começou a partida. Não no futebol paulista, né? Alguns aplicativos de resultado é engraçado, né? Essa história do Daverson é maravilhosa, né? Muito. Quando o Palmeiras colocou um telão na final do Paulistão, a torcida que não via o jogo porque o telão encobriu, ele falou, o pessoal gritou, saiu o gol lá. Aí o Gabriel Menino falou, mas como, meu filho? Se nossa, nós estamos aqui vendo o jogo. E Daverson, figuraça. Agora sim a bola vai rolar, né? Renan Pantoja de Queque que acerta os últimos detalhes. O pontapé em cima é do 15, Anderson Magrão. No círculo central. Só deixar claro que você vê a comunicação da arbitragem, mas é apenas o rádio, tá? Não temos VAR. VAR apenas a partir das quartas de final na Série A2. É apenas a comunicação da arbitragem via rádio. Anderson Magrão. Vai começar o jogo. Apita o árbitro, bola rolando. 15 de Piracicaba, Noroeste. Paulistão A2, Sicredi pra você. 15 tenta a primeira jogada, vem por ali o Minho, joga contra o adversário e ganha. O escanteio, o primeiro escanteio, 10 segundos de jogo. O 15 já chega, tem a oportunidade de colocar essa bola na área. Vai chegando ali o camisa 17, Guilherme Teixeira. Ele que ganhou a posição de titular durante essa Série A2. Guilherme Teixeira de perna direita. Ele vai levantar essa bola na área do Norusca. O goleirão Reinaldo preocupado. Vai Guilherme. Torcedor do 15 em pé. Guilherme, pé na direita. O levantamento, segundo pau. A bola desviada, ficou viva. Tira de lá. A defesa do Noroeste. Michel faz o levantamento pro Guilherme Teixeira. Ficou no caminho, não passou. Passou pelo zagueiro, o camisa número 4, Luizão. Passou pelo goleiro Reinaldo. E foi pela linha de fundo, pelas tiro de meta, o 15 começa indo para cima do Noroeste nesse primeiro minuto, né, JP? Começa com tudo, 15 tentando fazer valer o fator casa. Na primeira bola já veio o lançamento pro Minho, que acaba ganhando escanteio. 15 inteiro no campo de ataque nesse começo de jogo. Agora o Noroeste vai tentar jogar lá para frente. O Noroeste tenta o lançamento pro Carlão. Everton na cobertura, sai do gol. O Fernando Henrique fica com ela. Sai jogando já rapidinho ali com o Michel. Os primeiros minutos aqui no Barão, 0-0. Paulistão a 2 Sicredi na tela do futebol paulista. E no banco, dois treinadores de peso, né? Do lado do 15, Paulo Roberto Santos, o rei do acesso. Moisés Egert também. E com uma grande passagem aqui pelo 15 também, o Moisés. Olha o Nhoquim, Guilherme Teixeira. Um bolão, Anderson Magrão. Condição é bom, cruzamento. A bola espirrada, sobrou Samuel. Dominou, bateu, desviou. Vai pra fora, sobrou ainda Magrão. O chute, defendeu o Reinaldo. Olha o 15, a pressão, ó. Por três vezes o 15 teve a opção da finalização. A bola espirrando. Chegou com perigo, 15 mais uma vez. Teve a chance, hein, JP? Teve a chance, começa muito intenso o 15, né? Coisa que o torcedor cobrava em algumas partidas aqui no Barão, que apesar de 9 jogos sem perder, o 15 em algumas atuações em casa deixou um pouquinho a desejar, umas atuações um pouco abaixo. Hoje começa com tudo a equipe de Piracicaba e o torcedor gosta do início da partida e empurra o 15 para cima do Noroeste. O torcedor vem junto, o 15 começa bem o jogo, são 3 minutinhos de jogo, mas
de oportunidades para o time piracicabano. Noroeste tenta se encontrar. Mais uma vez a bola com o Rael, recuou na fogueira. O Fernando Henrique saiu de lá, colocou para o meio do campo. No pé de ganha, Samuel Andrade vem, mas melhor para o Norusca. A bola espirrada, sobra lá com o Michel. Aí ganha espaço, ganha liberdade, vem trabalhando 15. Forçou um pouco mais, teve que buscar o Rael. Pelo meio sai jogando bem. Esse o Mica, para o Michel. Solta pelo meio, Guilherme Teixeira domina, ela sobe um pouco, ele perde o domínio, mas coloca no chão, sai jogando bem. Faz a parede, Anderson Magrão foi derrubado, o Renan deu a vantagem corretamente e depois marcou a falta. Fez bem o pivô agora o Magrão, hein, JP? Fez bem o pivô, foi agarrado, a gente tá vendo o lance de novo, ó, o zagueirão Luizão. Realmente faz a carga ali nas costas do Anderson Magrão, depois o Guilherme Teixeira até consegue limpar a marcação, mas aí o Renan já tinha apitado. O Renan que está fazendo hoje seu quarto jogo nesta Série A2, um jovem árbitro aí, um bom nome surgindo aí na arbitragem da Federação Paulista, o Renan Pantoja de Keck. É, ele que é jovem ainda, vem ganhando espaço ano a ano, é aqui do lado de Piracicaba, de Rio Claro, Rio Clarense, um dos grandes nomes aí da arbitragem paulista surgindo, o Renan Pantoja de Keck. Falta pro 15, vem bola na área, o chute direto, Gilberto Alemão, uma bomba e o gol! Gol! Do 15 de Piracicaba! Gilberto Alemão, o zagueiro artilheiro! Uma bomba de perna direita. Ele veio, encheu o pé, estufou a rede do Reinaldo. Gilberto, ele gosta desse jeito que ele gosta na cobrança de falta, um chute forte. A bola, olha, quando o Reinaldo foi, já tinha passado. Gilberto Alemão, o capitão, abre o placar no Barão. Agora, aos 5 minutos, 15 de Piracicaba, 1, Noroeste 0, Gilberto Alemão. Que pancada, hein, JP? Que pancada e pressão que dá resultado, né? O 15 começou muito forte o jogo, começou vindo pra cima do Noroeste, pressionando, e aí na bola parada, uma felicidade imensa do Gilberto Alemão, capitão do time, muito querido pela torcida. Soltou o pé, uma pancada, uma bomba, a bola pegou um efeito e acabou morrendo no fundo das redes do Reinaldo, que até foi pra bola, mas não teve o que fazer. A bola realmente veio muito rápida, muito forte. O 15 começa pressionando, sai na frente e a torcida vem junto. 15 muito bem nesse início de jogo. Noroeste tem que se encontrar no jogo. Característica, né, do Gilberto Alemão, essa pancada em cobranças de falta. E se eu não tiver enganado, já fez gol até de título de Bezinha pelo Independente de Limeira, dessa forma, no Rio Claro, o Futebol Clube também, onde teve passagens também, Gilberto Alemão, uma característica do zagueirão, essa cobrança de falta, essa pancada que ele tem na perna direita, e hoje, mais uma vez, ele balançou as redes. É um zagueiro conhecido por fazer gols, né, Léo? Nesta temporada é o primeiro, tá? Então, Gilberto Alemão fazendo seu primeiro gol no ano com a camisa do 15. Noroeste tenta. Agora, o gol de empate. Vem ali o levantamento, faz o quarto, o Everton. Domina de novo o 15, Mica. Joga um pouco mais à frente. Ali por camisa número 21, Breno Almeida. Segundo jogo dele da camisa com 15, mas já tem 3 gols. Marcou 3 só contra o Comercial. Veio no quarto, veio bem o Minho, ajudando na marcação. Você vê aí a cobrança, pede que volte um pouco mais, aí sim a cobrança, achando o Maicon, faz a inversão, Noroeste vai para o campo de ataque. PH recebe, tem o cruzamento, ele puxa para o meio, recua um pouco mais atrás, tenta achar os espaços, o Noroeste tentou de primeira, perdeu a bola, armou o contra-ataque para o 15, Guilherme Teixeira faz a finta na marcação, já puxa ela pelo lado direito. Agora ele quebra um pouco o ritmo, recomeça tudo e sai jogando com a equipe de defesa. Ali o Gilberto Alemão, o Everton virou bem o jogo, achou os espaços.
Rael pro Minho. Minho de primeira errou. Recupera, sai jogando o Noroeste. Maicon já faz o giro, já faz a inversão lá pro Ballardin. Troca passes o Noroeste até a bola chegar aqui pelo lado esquerdo. O PH. Ele puxa pro meio, vai tentando. Mas o 15 muito bem fechado ali pelo seu meio de campo. Não dá espaços pro Norusca. Tenta mais uma vez, achou o Carlão. Aí de primeira ele conseguiu a tabelinha. Israel, a inversão, o corte. Mas a bola acabou não saindo. Vem de novo o Noroeste. Recomeça tudo, Ballardin. Faz a tabelinha, vai tentando achar esse cruzamento aí para tentar ali com o Carlão. Mas olha como o 15 faz as linhas e complica. Agora sim deu espaço. Tentou ali o toque um pouco mais atrás, deu certo. Boa bola. Esse é o camisa 6, PH. Puxou na perna esquerda, rolou um pouco mais atrás. PH vai para dentro da grande área, fez o corte. Vem bem o Everton, faz o corte. O lançamento para o Magrão. Magrão de cabeça. Mas a bola direto pela linha lateral, o Bruno Orusca. O JP, essa numeração do Noroeste dá uma bagunçada, né, rapaz? O 6 tá aqui pela direita. Olha. O Noroeste joga com 3 zagueiros, né? O camisa 44, o Maicon, sim, o Luizão e o Ballardin. E aí o PH vem aqui pela direita e lá do outro lado o 15, Diego Maia. Inclusive, Léo, eu tô olhando aqui, o camisa 7, Pedro Felipe, tá em campo e também no banco tem o 7 John Egito. Então a gente Que beleza. A gente vai ter que entender que número tá o John Egito. É, provavelmente, não sei se tem 17 já no banco. Se não tiver, deve ser 17, viu? Que coisa, hein, JP? A gente vai descobrir. Olha lá, Carlão, o domínio. O Israel tentou por ali, foi derrubado. Segue o jogo, vem contra-ataque do 15. Michel tentou a finta, perdeu, mas deu certo. Aí deu o toque na frente, mas muito forte. A bola acabou ficando tranquila. Com a defesa do Norusca. 1 para o 15, 0 Noroeste. 10 minutinhos. Primeiro tempo, jogo importantíssimo. Olha o lançamento. Joga na frente, invadiu a grande área. Derrubado o Renan. Marca o escanteio em cima do lance. Ficou caído o jogador, o Pedro Felipe. Vamos ver de novo, ó. E aí, JP? É, na verdade, acabou marcando escanteio, mas seria tiro de meta. É, porque ela pega no Pedro Felipe. Como entendeu que não houve o pênalti, não houve a falta. E acho até que acertou o Renan, porque até mesmo pela reação do Pedro Felipe, que nem reclama, nem pede o pênalti, foi pro lance, acabou desequilibrado, mas seria tiro de meta. Acabou marcando escanteio, o Noroeste tem a chance no ataque. Escanteio Noroeste lá pelo lado esquerdo, Ballardin vem na perna direita. Todo mundo na área do Fernando Henrique. Levantamento, saiu curtinha, faz o corte. Recebe aqui o camisa número 12, o PH. Joga pra grande área, passou por todo mundo de cabeça, Fernando Henrique! Uma defesaça do goleiro do 15. Lá, ó. Você viu? Teve até dancinha, rapaz. Que lance, né? Olha, um gol, né, JP? É, o PH faz o cruzamento, segundo a bola passa. Ballardin, meu, olha. Ele faz a defesa e a bola, vamos lá. Olha o que recupera. Contra-ataque gigante do 15. São 3 contra 2. Ih, rapaz, saiu curta. Vamos ver se dá certo. Magrão, ele domina. Tentou o passe. Na verdade, quem tentou foi o Minho pro Magrão. 15 se atrapalhou todo no contra-ataque, JP. É, depois daquela grande chance, a gente viu, né? Até no replay, a defesa do Fernando Henrique. Que ele pega a bola, ela sobe e depois voltaria pro gol e ele consegue, com as pernas, tirar. E aí no contra-ataque o 15 teve uma grande chance, mas aí o Anderson Magrão errou no domínio e ficou fácil pro Reinaldo fazer a defesa. O jogo é muito bom nesse começo, muito movimentado. Depois daquela pressão do 15, o gol logo aos 4 minutos, o Noroeste tenta se soltar, começa a chegar também e o jogo fica muito movimentado. E agora, depois desse contra-ataque, o Fernando Henrique foi ao chão
colocando a mão no ombro direito ali, vai ser atendido o goleirão do 15. Pedir pro Binho, então, já que o jogo tá parado. Binho, vamos por partes. Se puder colocar pra gente o replay da defesaça do Fernando Henrique, tá sentindo aí. Olha, pode comemorar torcedor do 15 como se fosse um gol. Ó, segundo pau, mergulhou na pequena área. Ele defendeu com as mãos, aí a bola ficou quicando, tirou com as pernas, pagou geral. Será que tem a dancinha? Olha lá, a dancinha. É, ó. Que figura, hein? Que figuraça o Fernando Henrique. 42 anos. É, muita experiência. E mostrou, né, porque ainda está em ação. É, e vai ter dura no banco do Noroeste. Está reclamando bastante, né, JP? É, vai ter dura. O Renan vem conversar aqui com o banco do Noroeste. Chega. Fez sinal que chega, senão vai embora. E tá ali a bronca dada. E depois alguém ainda falou alguma coisa. Ele ameaçou voltar ali. Mas segue o jogo. Noroeste reclamando, acho que daquele lance, né, com o Pedro Felipe, acho que os jogadores... Não, mas na hora ninguém reclamou, ninguém viu, JP? Reclamou, mas estranho. Na sequência, depois o pessoal o ficou banco na bronca. Do Noroeste ficou na bronca. Não sei se foi por aquele lance ou alguma outra coisa. Se queriam que a bola... Reclamam que a bola teria entrado no lance que o Fernando Henrique fez a defesa, o que ficou claro que não entrou, mas tomou a bronca aí o pessoal do Banco de Reservas do Noroeste. Jogo reiniciado. Vem Norusca, o jogo é bom demais. Noroeste poderia ter empatado, mas Fernando Henrique fez um milagre, uma defesaça. Tenta mais uma vez o Norusca. Israel joga pro meio, vem o chute de fora na trave. Rebote, Carlão bateu, defendeu, rebote de novo, bateu, é gol! Gol! Do Noroeste! Carlão, o artilheiro! Na insistência, o chute de fora. Ela bateu na trave, o Carlão chutou, Fernando Henrique defendeu. Depois ele encheu o pé e colocou no fundo da rede. Empata o jogo Noroeste. Carlão, camisa número 9. Pra você de novo, ó. De novo o Fernando Henrique pulou. Nessa ele chegou, tocada, bateu na trave. O Carlão de perna esquerda chutou fraco. Ele defendeu, mas no rebote estufou a rede. Tudo igual no Barão agora. 15 de Piracicaba, 1. Noroeste, também 1. A marca do artilheiro, JP. E gol com raiva do Carlão agora, né? Tentou uma vez, a bola... Na verdade, quem tentou a primeira foi o Rodolfo. A bola toca na trave, no rebote, o Carlão chuta. O Fernando Henrique faz uma grande defesa. E aí, para não ter dúvida, chegou enchendo o pé, chute alto para empatar o jogo. O Carlão chegou ao seu 7º gol na competição agora. Artilheiro do campeonato junto com o jogador do São José, que agora me falha a memória. O Jackson tem o Jackson. Enfim, que faz chega faz a 7 gols e é um dos artilheiros. João Gabriel. Tem o Jackson mesmo. Lá e o João Gabriel. Os dois com 7 gols. Gol, agora o Carlão também com 7 gols e na sequência do lance o 15 tentava partir para cima. Houve a falta em cima do Guilherme Teixeira, a gente tá vendo aí, ó. É, JP, vamos ver, ó. Uma pegada a falta... do Teixeira. Que o pessoal... E aí sai o cartão amarelo pro camisa 44, o Maicon. O pessoal tá reclamando muito, viu? E que jogo, hein, Léo? Olha que jogo. É um lance em cima do outro. Não dá tempo. Olha lá, vamos ver. Não dá tempo. Chegou ali fazendo a falta. É, passou a perna, né? É, mas depois o pessoal ficou reclamando alguma coisa aqui fora. Cartão amarelo. Eu acho que o pessoal do 15 queria expulsão, me pareceu. É, ali num primeiro momento. É, mas o Guilherme Teixeira tá sente muito, tamanho. Viu? É bom. Depois vou pedir pro Binho colocar a falta de não. Se o Binho conseguir aproximar, porque de verdade, assim, é uma falta pra cartão amarelo. Sim, correto. Mas o pessoal reclamou de uma forma muito, tão assintosa. Né? Aqui, ó, vamos ver, ó. Ele faz ele a fita. Faz uma. Ele deu pega. É. Ele, na verdade, ele tentou fazer a falta, ele errou a perna esquerda e daí acertou um chute na perna direita, tá, né? Por isso que a reclamação foi bem forte dos jogadores do 15. Agora deu pra ver nesse lance aí. Ele tenta o rapa por baixo, né, JP? Não pega na primeira perna, podemos dizer, que está à vista. Aí na segunda ele acerta em cheio, por isso a reclamação
bem forte dos jogadores do 15. É, mas assim, reclamação forte dos jogadores do 15, mas ao mesmo tempo reclamação sem muita necessidade. É um lance mais forte, amarelo, é uma pegada mais forte, mas o cartão amarelo tá de bom tamanho. E, Léo, lá do outro lado, eu tô vendo, tem gente chegando ainda. O pessoal perdeu os dois gols, perdeu esses primeiros. Será que o pessoal errou o horário do jogo? Olha, porque lá só fica cada vez mais cheio. Olha lá, você vê em cima do vídeo ali, ó. Aquela escadaria não para de chegar, gente. Olha, há muito tempo, tá ficando cheio, tá ficando bonito o Barão. E quem viu, já perdeu bastante coisa. Mas pelo andar da carruagem, como costuma dizer aqui no interior, amigo, vem muita coisa e vem falta pro 15. Michel e Rael na bola, vem bola levantada. Dessa vez Gilberto Alemão não está na bola. Parece até dupla sertaneja, Michel e Rael. Quem vem? Vem Michel. Levantamento na grande área, passou por todo mundo. Toque, sai do gol Reinaldo, já não está valendo mais nada. Já havia sido marcado o impedimento. Tem gol na rodada, gol lá em Santos, gol da Portuguesa Santista. Portuguesa Santista 1, Rio Claro 0 e gol lá no Benitão. Velo Clube 1, São José 0. Dois gols, então, envolvendo os times aqui pertinho de Rio Claro. Um tomando gol e outro fazendo gol na rodada. E gols que interessam tanto a 15 quanto a Noroeste, porque são times, os quatro, né? Portuguesa Santista, Rio Claro, o Velo Clube. O São José não, o São José já foi, né? Já classificou. Mas os outros três times envolvidos nessas partidas também estão na briga pelas oito vagas no mata-mata. Agora, Portuguesa Santista e Velo Clube chegando aí, o Velo também Se posicionando. Vamos lá. O Velo vai para quarto, o 15 em quinto, o Rio Claro cai lá para oitavo e a Santista sobe para sexto. Olha o 15 agora jogado ali pelo meio, mas já havia sido marcada a falta. Falta pro Norusca, o jogo é intenso. Ó, bola foi ali, o Anderson Magrão acabou fazendo a falta, jogo paralisado. E com esse empate, Noroeste também caindo algumas posições. O Noroeste cai para sétimo. Na verdade, continua em sétimo, né? É verdade, continua em sétimo. Troca o Rio Claro com a Portuguesa Santista na classificação. Olha o Norusca lá do esquerdo, tentou o cruzamento, a bola explodiu, o Rodolfo tentou por ali, a bola explodiu no jogador do 15, lateral. 20 minutos, primeiro tempo, 1-1. 15 saiu na frente com o Gilberto Alemão, de falta o Carlão empatou. Mais uma vez o torcedor do 15 grita, sente o momento de pressão. 15 tenta sair lá pelo lado direito, fez a finta. O Breno Almeida ficou na marcação, ele tenta de um lado para o outro. Agora consegue escapar, consegue sair jogando bem. Guilherme Teixeira recuperado com liberdade. Lado direito puxou para o meio. Ele faz o break, faz a finta, deixou o jogador do 15 no chão, mas não tinha para quem passar. Foi obrigado a recuar. 15 tenta, fica no carrinho o jogador do Noroeste. Fez o carrinho, 15 pediu a falta. O árbitro entendeu que não houve nada, lateral apenas. Falta deu pro falta. Noroeste. É, ele deu falta, né, JP? O jogador do 15 caiu abraçando a bola e aí a falta marcada por toque de mão, Léo. Já cobrada. E tem um jogador, não sei, não tem algum jogador do Noroeste? É o Maicon aqui fora do gramado. Eu não sei se tem alguém sentindo ou se ele vai na tirar... Verdade, é o Maicon não, é o Thiago do chat. Ou se ele vai tirar o jogador que foi amarelado, camisa 44, viu, Maicon? Eu acho que vai ser isso, viu, JP? Até porque o jogo é muito quente, né? Você ter o zagueirão amarelado logo no começo do jogo, antes dos 20 minutos, num jogo tão intenso, tão corrido, é um risco que não quer isso correr mesmo. O Moisés Eggert. E não vai correr. Vai embora, então, o Maicon. 22 minutos de jogo, a primeira substituição. Thiago do chat, viu, Léo? Ah, Thiago, né, JP? Thiago, vamos só de Thiago, mas um nome diferente aí. Moisés Eggert, amigo, falou o quê? Perdeu um jogador agora? Ouvi um barulho aí, não sei o que foi. Mas tem que ter peito. Tem que ter peito pra fazer essa alteração. Olha mais uma vez o 15, Minho, ele domina, vai pra cima da marcação, fez a finta, bolão, tem condição? Não tem, tá impedido, o jogo paralisado, estava à frente, tem mais um gol na rodada. Velo faz o segundo, Velo Clube 2, São José 0, segundo gol do Velo,
Será que hoje vai a invencibilidade do São José, JP? É, começa muito bem o Velo também, né? 2-0, mas o São José tem condições de buscar o resultado. Por enquanto, o Velo Clube conseguindo uma excelente vitória na cidade de Rio Claro. É, o São José que não perdeu. Acho que é o único, né? É o único invicto. E se persistir esse resultado, se o São Bento fizer um golzinho, podemos ter um novo líder, o São Bento, depois de muitas rodadas. Claro que tem muita coisa para acontecer em todos esses jogos. E aqui também falta mais uma vez. O São José, Léo, mesmo com essa derrota, pode garantir a vaga matematicamente. Sim. Hoje, né? Vai depender muito do que acontecer na rodada. Provavelmente garante a vaga mesmo perdendo. Bola recuada aí com o recém em campo, o Thiago. Recuou. Ih, rapaz, da fogueira, não se entendeu. O Moisés Egert, você vê ali, ó. Dá uma bronca no Reinaldo. Fala, lá na frente, meu filho. E a posse de bola pro 15. Samuel, pro Anderson Magrão. Tentou o pivô, deu certo a tabelinha. Sem querer, mas deu certo. Recomeça tudo com o Everton. Rael. Vem levantamento pro Anderson Magrão, aí mais pro goleiro Reinaldo. Saiu, fez a defesa. Tranquilo, tranquilo o goleirão do Norusca. Olha, bom público no Barão, hein? Impressionante como o torcedor veio e vem em grande número para esse jogaço que você vai curtindo 1-1. E só para registro, Léo, no último jogo aqui no Barão, entre 15 e Primavera, tivemos 3.257 pessoas. Não sei não se não vamos passar hoje, viu? Tranquilo. PH jogou na frente, invadiu a grande área. Rolou para trás, Gilberto Alemão. Tirou a bola, o doce do Carlão, que vem pro combate. Fez a finta e a falta. Falta do Carlão. Vai ali, bate um papo com o quarto árbitro. Foi falta, tudo certo. Vamos jogar, disse o Carlão. E a falta marcada pro 15. Meninos, não pode ficar manobrado aí no chão, por favor. E onde vocês estão? 14. Aí, ó, também não pode, tá? Camisa número 14, o Rael já cobrou a falta. É, Alemão. Obrigado. Vai trocando passes, o 15 tentando encontrar o caminho do ataque. Faz algum tempo que o 15 não consegue uma finalização com perigo. Troca passes no setor de defesa, o Paulo Roberto. Treinador faz o sinal ali, quer o time um pouco mais à frente. Michel, Gilberto Alemão, autor do primeiro gol e capitão do 15 no jogo de hoje. Everton, Rael, já no campo de ataque. Puxou um pouco mais para o meio, recebe o Minho. Olha que boa bola pro Rael. Fez a finta o Rael. Vai tentando, não cruzou. Rola atrás, Samuel Andrade. Aí recomeça com Gilberto Alemão. Lá pelo lado direito, tem espaço Alemão. Ele faz o passe um pouco mais à frente. Guilherme Teixeira fez o giro, ganhou a linha de fundo. Cruzamento pressionado. Ele joga por cima. Apenas o tiro de meta. Os torcedores queria o 15. E aí, JP? Agora um pouco mais de calma, né? O jogo dá uma diminuída naquele ritmo frenético que a gente acompanhou nos primeiros 20 minutos de jogo. O 15 cadenciou um pouquinho mais a bola agora, trabalhou de um lado para o outro, foi girando, até que o Gilberto Alemão achou uma belíssima bola no meio da defesa do Noroeste. E no giro, o Guilherme Teixeira acabou sendo travado, não conseguiu o cruzamento para o meio da área, desperdiçou a oportunidade. Mas o jogo começa a ficar um pouquinho mais cadenciado no momento, viu, Léo? É, e agora o 15 tem falta. A bola bateu na mão do camisa número 14, o Thiago. Ele entrou, jogou uma bola pela lateral. Jogou não, né? Não conseguiu dormir, a bola foi pela lateral. E agora a mão na bola, ó. Vamos ver, ó. Conseguiu ali. No... Vem com a mão por cima do ombro do Magrão. Aí pega, né? a bola na mão dele. E o Gilberto Alemão tá ali, amigo. Vai ajeitando o Gilberto Alemão. Essa é de mais longe. Mas o chute, amigo. O Reinaldo já experimentou como é. E agora tem até mais gente na barreira ali do Noroeste. O Noroeste
pouquinho mais preocupado depois do gol que o Gilberto Alemão fez no comecinho do jogo. Gilberto Alemão na bola. Autorizado o capitão Gilberto Alemão, a bomba explodiu na barreira. Cai com o Michel. Ele faz a inversão para o Rael, dominou no peito o Rael. Segunda vez ele tentou cruzamento, a bola na zaga. Escanteio para o 15. 28 minutos, mais um aqui pelo lado esquerdo. O Guilherme Teixeira já vai para a bola. Torcedor do 15 aumenta o volume aqui no Barão. Léo, e depois do gol, o Noroeste quase não atacou mais, né? O 15 é quem toma iniciativa para tentar desempatar o jogo. Escanteio, Guilherme Teixeira. A bola, nossa, muito alta, subiu. O toque para o meio do Gilberto. Faz o corte. Vem contra-ataque do Norusca. A defesa do 15 está aberta. Fez o breque e chegou o Guilherme Teixeira. Esperto, conseguiu ficar com ela. Tentou o toque de primeira e mais uma vez a bola na mão. Só que agora do Israel. Tentou o toque na frente, ó. Quer ver, ó? Bola vai bater na mão, ó. Pum! Claramente. Ele abre o braço, né? Ele faz o movimento pra ganhar o espaço ali. Se o braço tivesse colado ao corpo, né, JP, seria... Exato. Diferente a marcação, mas como ele faz o movimento de abrir, né? Aí o árbitro acabou marcando a falta. E vai tentar jogar essa bola na área. Que é uma bola perigosa do 15, né? Tem jogadores... O Anderson Magrão, o Gilberto Alemão e o Everton podem aparecer para finalizar. Guilherme Teixeira, perna direita, a bola viaja demais nas mãos do Reinaldo. Muito alta essa bola, ela tem que ir mais em direção ao gol. E aí fica, facilitou a vida do goleirão. Sai jogando rápido de forma errada. O Moisés Eggert quer morrer. Guilherme Teixeira joga para o Minho, lado esquerdo. O passe é bom. Minho domina. Rael, Samuel Andrade pro Minho, ou melhor, pro Rael de novo, né? Samuel Andrade, Gilberto Alemão no círculo central. Tentou de primeiro o Alemão, quase ele se complica ali com o Israel. Pra sorte, o Everton estava atento. Guilherme Teixeira domina, vem buscar, é o motorzinho do 15, né? O Guilherme Teixeira, impressionante como está atento e em todos os cantos do gramado. Gilberto Alemão pro Everton, pro Rael. 30 minutos, você vê aí, 15 de Piracicaba 1, Noroeste também 1. Lançamento buscando o Anderson Magrão, ela caiu com o Minho. Samuel, ele abre lá pro Michel pelo lado direito. Michel joga na frente, faz o break, tenta de um lado para o outro, faz o giro, entrega um pouco mais atrás. Samuel Andrade faz o passe, a bola acabou batendo. Guilherme Teixeira tentou por cima, faz o domínio. Opa, derrubado e o pênalti! Penalidade máxima! Vai ter expulsão, hein? Vamos ver. O pênalti marcado, todo mundo pra cima do Renan. A gente vai ver no replay, o Balardim chega por ali. Jogador do 15 caído. O Binho já vai colocar pra gente ver com calma. Samuel, vamos com calma. Fez o passe, a bola espirrou, Guilherme jogou. Teve um desvio. O Breno domina. Pelo amor de Deus, né? E quem foi, JP? O Thiagão. Foi o Thiago. Pô, mas aí, né? Aí é... Não tem nem como reclamar, né, JP? Não, lance claro. Pelo amor, né, de Deus, lance, né? Lance claro. Se o Binho conseguir colocar de novo, Binho... Pô, ele chega atrasado, dá no pé do jogador, ó. Guilherme Teixeira. Ó, a bola sobra. Fez o fim, olha lá. A perna esquerda do Thiago pega na perna esquerdo do Michel. Ou tô errado, JP? E pega só no Michel, né? Não tem a disputa de bola. O Michel consegue dominar tirando a marcação. E aí, ao toque, pênalti bem marcado. Uma reclamação muito forte dos jogadores do Noroeste que foram pra cima do Renan. Deu até a impressão ali que ele puxaria o cartão pra alguém. O que eu não vi até agora. Por enquanto não tem cartão porque o...
O jogador continua. O Michel está sendo, né, atendido. Mas olha, depois o Binho vai até tentar aproximar pra gente ver com mais calma, mas pelo menos na imagem aberta, né, como a gente viu ali, claramente a perna esquerda do Thiago pegou na perna esquerda do Michel. E olha lá. É justamente a perna que o Michel tá sentindo, né? Exato. E quem já pegou a bola para bater é o Anderson Magrão, artilheiro do 15 na competição com 4 gols. Já marcou de pênalti nessa Série A2, vai tentar marcar mais uma vez para colocar o 15 na frente. 15 que tentava pressionar de novo, tentava vir para ataque mais uma vez. E aí consegue o pênalti, Anderson Magrão na bola. Não teve cartão, viu? Ficou só na conversa, aparentemente, o Renan ali com o pessoal do Noroeste. E o Anderson Magrão é quem vai para a bola. Anderson Magrão para a bola. Contra o Reinaldo. 33:45. Você vê o Reinaldo aí no detalhe. Anderson Magrão já tomou distância. Renan quer que vai lá para a orientação do goleiro. Agora é aquele protocolo, né? Não anda pro lado, não anda pra frente, não provoca, não faz nada. E a invasão também, olha lá. E defende. Já avisou. Se invadir, vai voltar. Anderson Magrão contra o Reinaldo. Pode ser o segundo gol do 15 no Barão. Torcedor em pé. Autorizado. Anderson Magrão. Reinaldo no centro do gol. Correu, Anderson Magrão. Correu, bateu! Piracicaba no Barão. Anderson Magrão, camisa 9, bateu bem, perna esquerda, deslocou o Reinaldo, a bola pro fundo do gol. Anderson Magrão faz o segundo do 15, aos 35 do segundo tempo. Agora você vê a festa do torcedor do 15. 15 de Piracicaba 2, Noroeste 1. Anderson Magrão faz a festa. O 15 na frente de novo, o JP. É, o artilheiro Carlão marcou para um lado, o artilheiro Anderson Magrão marca para o outro. Chega a 5 gols nessa Série A2 e batendo muito bem o pênalti. Foi com firmeza para a bola, sem entregar o canto. O Reinaldo tentou sair antes para antecipar a jogada, para tentar fazer a defesa. O Anderson Magrão colocou do outro lado, bateu firme para pôr o 15 na frente. O 15, que numa postura bastante ofensiva no jogo de hoje, o Noroeste errando um pouco mais, o 15 passa à frente de novo. Olha o 15, vem contra-ataque, sai do gol Reinaldo. Olha, em cima, providencial o Reinaldo, porque o Breno chegaria, se ele dá um toquinho na bola, fatalmente seria mais um pênalti, né, JP? É, se o Reinaldo chegar um segundo depois, ou tomaria o drible e o Breno teria o gol aberto para fazer o terceiro, ou teria que cometer a falta, dando mais uma oportunidade para o 15 marcar. O 15 que acelera muito bem o jogo. Em algumas partidas aqui no Barão, o 15 que a gente acompanhou, né, Léo? O 15 tinha algumas dificuldades para criar, algumas dificuldades, um jogo um pouco lento, um pouco mais cadenciado. Hoje consegue acelerar bem o jogo e chega com muito perigo toda vez que vai para o campo de ataque. Noroeste, apesar de ter feito gol, ter tido um bom momento no jogo, tem dificuldades na partida, precisa consertar as coisas se quiser buscar o resultado. Agora tem a bola parada para tentar, quem sabe, o empate e deixar a casa um pouco mais em ordem. Falta pro Norusca. Carlão foi derrubado. A falta marcada do Noroeste. Mais uma vez atrás do gol de empate. 15 saiu na frente com Gilberto Alemão. Carlão empatou pro Norusca. E Anderson Magrão coloca, faz o segundo, 15 à frente novamente. Aliás, o primeiro gol do 15 do Gilberto Alemão foi mais ou menos dessa distância aí. Será que o Noroeste responde na mesma moeda? É, vamos ver. Por ali, o Isael e o Balardim. Autorizado. Isael, levantamento, toque a bola por cima, mas com desvio, escanteio. Mas tá, já tinha se marcado o impedimento, então já não estava valendo mais nada. O impedimento marcado no lance pelo assistente número 2, o Gabriel Rodrigues Santos, aqui no Barão. Mas apesar de estar impedido, cabeceou com perigo, né? A bola bem batida ali no meio da defesa, chegou o Luizão, acabou cabeceando
por cima do gol. O Noroeste tentou chegar ao empate e agora o 15 vem para o ataque mais uma vez. Mais uma vez tentou por ali o Breno Almeida, mas a bola desviada ficou mais para o Reinaldo. Tem pressa o Norusca. Ficou preso na marcação. A falta acaba sendo... Vamos ver se foi falta apenas o lateral. Apenas o lateral para o Noroeste. Faz a inversão buscando aqui o PH. Domina bonito, joga no gramado. Já puxa para a linha de fundo. Faz o break. Tenta o cruzamento. Conseguiu o passe. Olha o Guilherme Teixeira, impressionante, hein? Que é isso, rapaz? Uma disposição. Ele é meia, mas... É o meio, é volante, atacante, né, JP? Que coisa impressionante, tá, rapaz. Tá ditando o ritmo do jogo para a equipe do 15, né? Correndo muito, muita intensidade. Vamos ver se vai aguentar até o fim do jogo o camisa 17, 15ista. Olha, é um jogador que todo treinador quer no seu time. Impressionante, rapaz. Ele tá lá no ataque, daqui a pouco ele volta, rouba a bola, sai jogando. É o que o JP disse, vamos ver se ele aguenta os 90 minutos nessa intensidade, porque é impressionante. O Guilherme Teixeira, que muitos jogos dessa Série A2 começou no banco, entrou no segundo tempo exatamente para dar essa velocidade. Hoje titular, o Daniel Costa, experiente, chegou a ser capitão do 15 em algumas partidas, o homem da bola parada, hoje no banco. E aí vai ficar difícil tirar o Guilherme Teixeira se ele mantiver esse nível que tem apresentado nessa primeira etapa. É verdade, ganhou a titularidade e não saiu mais. Falta pro Noroeste. Vamos chegando na marca dos 40 minutos, primeiro tempo, reta final, jogaço. Eu avisei, hein? 2-1 nesse primeiro tempo, bola na trave, defesaça do goleiro Fernando Henrique. O jogaço, o torcedor veio para esse grande espetáculo aqui no Barão e você curte tudo também na tela do Futebol Paulista. Noroeste lado esquerdo. Calão puxa a marcação. O camisa 88, Isaião, agora fica mais ali centralizado. Lembrando que esse gol do Anderson Magrão foi o quinto. Quinto dele com a camisa do 15 nesse Campeonato Paulista da Série A2. O Thiago. Rodolfo tentou o passe aí o curto, perdeu. Recupera o 15, se arma para contra-ataque Minho. Rael. Torcida gritou para ele. Ladrão, ladrão. Ele ouviu, mas agora deu o passe errado. Recupera. E sai jogando o Jota Paulista. Rodolfo. Balardinho, um pouco mais à frente, vai trocando passes. O Noroeste, o 15 se fecha. Jota Paulista. Pro Israel. Tentou fazer o pivô, ficou na marcação do 15, mas deu certo para o Norusca. Vem bola na área, cruzamento, faz o corte Gilberto Alemão, complementa o Minho. Anderson Magão tentou ali com o Thiago, mas para o zagueirão. 41 minutos, já sobe a placa aqui no Barão. Carlão, bom passo para o Isael, ele tentou devolver, mas fechou bem o Everton, roubou dele. O Everton, saiu jogando errado, dominou, vem o chute por cima do gol, com desvio, você vai ver, o Everton saiu jogando errado, bateu no Jota Paulista, sobrou ali para o camisa 7, o Pedro Felipe, ele chutou por cima do gol. Quase o Everton complica a vida do 15, JP. Quase complica a vida do 15, e na sequência ele mesmo se recuperou fazendo desvio, jogando para escanteio. Mais uma bola na área, mais um corte do 15. Noroeste vai para cima, o torcedor em Bauru se anima. Vem mais uma vez Jota Paulista. Domina, Jota pro PH. PH, bola na área, ficou fácil, faz o corte o 15. A bola sobe, vem Balardinho de cabeça. Fica um pé de ganha, Carlão. Tentou o toque, vem Anderson Magrão, faz o corte, mas com o Norusca ainda. Bola na área, tentou o cruzamento, explodiu no jogador 15ista. Rodolfo, Balardim pro Jota Paulista. Na frente pro Israel. Espirrada a bola, sobra pro 15. Samuel, Guilherme Teixeira.
adiantou demais no carrinho, no pé de ferro. Mesmo caído, ele conseguiu o toque, mas de forma errada. Olha o Noroeste, PH veio, o Minho fez a falta. Falta já cobrando, mas tem duas bolas em campo, aí não, né? Duas bolas no gramado. Agora sim valendo. Cobrou forte, teve que buscar o Balardim. Rodolfo. Quase 43 e meio. Já sobe a placa. Devemos ter pelo menos, acho que 4 minutos de acréscimo tranquilamente. Olha, ganhou no corpo Israel. A finta recuperação bem do Samuel. Everton chega e faz o corte. Olha, o PH jogou na frente. A falta marcada. Falta marcada para o Noroeste. O JP, esse PH é bom jogador, hein? Bom de bola, jogador. E ele joga na direita e ele é canhoto, rapaz. Isso, rápido, habilidoso, consegue colocar a bola em velocidade e vai dando trabalho para a marcação do 15, como foi nesse lance. Ele coloca a bola no meio das pernas do Rael, que acaba cometendo a falta e dando uma boa oportunidade de bola parada para a equipe do Noroeste. Mais uma vez, Israel e Balardim na bola. Vem levantamento para a área. Vem levantamento. Todo mundo na área do Fernando Henrique. Bola na área. O torcedor quinzista tenta apoiar porque a pressão do Norusca é forte. Levantamento na área. A bola viaja. Fernando Henrique ameaçou sair, ficou e fez a defesa com tranquilidade. Ele quebra para o campo de ataque, buscando Guilherme Teixeira. E o aí, né, JP, aquele lance, o Balardim tentou cabecear, a bola bateu no chão, bateu na mão dele. Não era, antigamente não era, né? Mão, hoje em dia é, tocou na mão desse jeito, ó. Vamos ver, ó. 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 Olha lá. Aí não, pegou na aí mão é o famoso antes, batom exatamente. Na cueca, né? Não tem nem e como. Subiu a placa, confesso que eu não consegui visualizar aqui, viu, JP? É, também não, tava vendo o replay. Tava vendo o replay aqui, pisquei, foi embora. Ah, eu acho que vai subir agora, viu? Não, subiu. Já subiu? Já subiu. Então, pedimos perdão. É, pedimos perdão, mas foi muito rápido, a gente tava vendo o replay. Olha o levantamento, Guilherme Teixeira, sai do gol, Reinaldo, um soco na cara da bola. Vamos ver se ela sai pela linha lateral, fica no ali no ombro a ombro e o 15 ganha um arremesso. Vamos ver se eu consigo descobrir aqui. Mais 4, viu, Binho? Mais 4, pode confirmar aí. Agora o aplicativo ajudou. Agora o aplicativo ajudou, rapaz. Mais 4, vamos até aí os 49 minutos desse primeiro tempo. 2 para o 15, 1 para o Noroeste. Noite de grande jogo aqui no Barão, de um grande público. E você não perde nada na tela do futebol paulista. Um jogo de muito contato, né, JP? São jogadores de um porte físico dos dois lados muito fortes, né? Você pega Everton, Carlão, Gilberto Alemão, Jota Paulista. Tem o Balardim também, o Thiago que entrou, impressionante, né? E o jogo em si é muito intenso, né, Léo? Muito obrigado, disputado. É, os dois times precisando do resultado, os dois times buscando essa classificação. Então é. Ninguém tá tirando o pé, ninguém tá deixando por menos e isso torna o jogo muito legal, muito interessante a gente acompanhar. Olha o Israel pro Carlão, Gilberto. Ou melhor, o Everton chegou por ali, ficou pedindo a falta ao Carlão. Noroeste tem a vantagem. Pedro Felipe, o giro, a porta fechada para ele. Lateral. Noroeste quer o gol de empate ainda neste primeiro tempo. Olha que bolão, Israel. Linha de fundo, fez o break. Afinta o cruzamento, passou por todo mundo, sai jogando 15. Tentou passe para o Anderson Magrão, mas muito forte. A bola vai pela linha lateral. Para o Noroeste, já cobrado.
Ballardin vai para mais um ataque do Noroeste. 47 e 46, vamos até os 49. Você imagina o que vem por aí, o que vem para o segundo tempo. O 15 recupera, fez a finta, derrubada a falta. Falta mais uma para o 15. Vamos ver, ó. Fez a finta Samuel. Ballardin chegou ali no lance. E a falta marcada. E aí usou também a experiência o Samuel agora. Viu que o Ballardin chegaria atrasado. Ele deixou o corpo para o jogador do Noroeste tocar e fazer a falta. Bola para o 15 no campo de defesa, que vai gastar o tempo para ir para o intervalo com a vantagem. É verdade. Olha a bola recuada, Fernando Henrique, Carlão. Quebra para o campo de ataque o goleirão do 15. Fica no pé de ganha. Guilherme Teixeira demolhou para o domínio. Recupera o Norusca. Mas devolve o presente Guilherme Teixeira contra o J Paulista. Rael. Últimos segundos desse primeiro tempo. Rael puxa para o campo defensivo. Recua lá para o Fernando Henrique. Quando apita o árbitro. Fim de primeiro tempo no Barão. 2 para o 15 de Piracicaba. 1 para o Noroeste. Por enquanto, ó, a gente vai ver agora. O Binho coloca, ó, o lance. Acho que indiscutível, né, JP? A gente vê a imagem ampliada. Claramente tocou no pé o jogador Thiago do Michel, né? Pegou, pênalti bem marcado. Pênalti que vai decidindo um grande jogo nesta primeira etapa. Vamos ver aí no segundo tempo se o ritmo se mantém, porque é muito boa a partida aqui no Barão da Serra Negra. Muito bem, intervalo de jogo, nós vamos para uma pausa. E daqui a pouquinho voltamos com os melhores momentos e com todo o segundo tempo de, por enquanto, 15-2, Noroeste 1. A gente volta já já. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou de ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
Muito bem, são 21 horas. Voltamos aqui de Piracicaba, estádio Barão da Serra Negra. Intervalo de jogo, um jogo movimentadíssimo neste primeiro tempo. 2 para o 15, 1 para o Noroeste. Temos os gols, melhores momentos, lance polêmico. E nós vamos analisar aqui, o JP vai trazer os melhores momentos e depois nós vamos para o lance polêmico desse primeiro tempo, né? Que foi o pênalti do 15, que originou o segundo gol, gol do Anderson Magrão. Chegamos à conclusão que foi pênalti, mas a gente viu que alguns torcedores do Noroeste e alguns jogadores também, depois a gente vendo aqui nesse intervalo, pediram impedimento. O lance é muito complexo, mas nós vamos trazer daqui a pouquinho. Vamos lá, JP. Jogaço no primeiro tempo, jogaço que o 15 começou pressionando muito, vindo para cima logo nos primeiros minutos, nos primeiros movimentos da partida. E aí, aos 4 minutos, o Gilberto Alemão vai acertar essa pancada na cobrança de falta para abrir o placar. Placar merecido pela forma que o 15 começou jogando, começou vindo para cima. Logo depois do gol do 15, o Noroeste, precisando também do resultado, parte para cima e começa a chegar no campo de ataque. Tem essa primeira grande chance com o Pedro Felipe e aí, logo na sequência, um gol chorado, que a bola bate na trave, no rebote o goleiro faz a defesa e ela sobra uma terceira vez para uma terceira tentativa. E aí o artilheiro Carlão não perdoa e empata o jogo. Depois disso, o jogo continuou muito intenso, continuou muito pegado, muito disputado, com o 15 um pouco mais ofensivo, um pouco mais objetivo na partida, tentando chegar um pouquinho mais, o Noroeste tendo algumas dificuldades em erros de passe, de saída de bola. O 15 foi chegando, até que vem o lance que decide o primeiro tempo. A bola para a área, aí a reclamação de impedimento, na sequência, ao pênalti. Isso aí é indiscutível. O camisa 14, Maicon, chega atrasado, faz a falta. A gente já vai discutir melhor o lance. O Anderson Magrão bateu muito bem, não tem nada a ver se foi pênalti ou não. A arbitragem marcou, ele foi para a bola e converteu. Depois disso, o Noroeste ainda teve algumas chances. A principal delas nesse erro de saída de bola do 15, mas não conseguiu buscar o empate. Um primeiro tempo muito bom, muito pegado, muito movimentado e até aqui decidido num lance polêmico. Na hora, cravamos, né, Léo? Foi pênalti, não tem discussão. Depois, aí o que pega é isso aí, vamos lá. Ó, vem o Guilherme Teixeira, ele dá o passe. Toca no zagueirão e a bola que não sobra. Tira impedimento. Não tira o impedimento. Aí ela sobra pro Michel. A dúvida é se o Michel estava em impedimento nesse lance. Vou pedir pro Bim colocar de novo para quem, ó. Aí, ó, normal. Aí, ó. Pode cravar, Bim. Vamos ver se o Bim consegue parar, ó. Ó, não dá para parar, né? Mas o No primeiro lance, é essa, ó. Quando vem o passe do Guilherme, ó, nesse agora lance, mais me parece que o Michel realmente tá impedido nesse lance. Isso, perfeito, Bim. A gente não dá para ver, mas dá para ver embaixo, né? Mas parece que o Michel está impedido. À frente. O que a gente precisa analisar é isso. Porque o Breno vai para a bola também. Vai para a bola. Que é o camisa 21. E ele origina um novo lance. Exatamente. E aí o Michel não está impedido. Aí precisamos ver qual que seria a análise correta também. Se naquele primeiro o Michel momento é beneficiado. Teoricamente, sim. Mas precisamos ver, como tivemos várias mudanças na regra, precisa ser feitas várias, me parece várias análises. Que a interpretação da arbitragem foi a seguinte. No primeiro lance, a bola vai direto para o Michel, o impedimento marcado, claro. Tá tudo certo. Como o Breno vai para a bola, apesar do Michel e também... Olha lá, para vocês verem de novo. Ó, Guilherme Teixeira, a bola toca aí... A gente não vê embaixo, porque o camisa 6, o PH, está aqui, mas não dá pra gente ver. Me parece que está impedido. Que está impedido. A impressão é que está impedido. Aí a bola toca no Luizão, vai aí ele pro não Breno dá, e daí sobra pro Michel. Aí o pênalti acontece. O que eu acho que foi a interpretação da arbitragem é essa. O Breno ter ido pra bola acaba invalidando, vamos dizer assim, a participação do Michel no primeiro lance. E aí depois ela sobra pro Michel. O que o Noroeste vai reclamar, isso aí... O torcedor vai reclamar, o jogador vai reclamar, é que o Michel se beneficia por estar impedido naquele primeiro momento, mas o que eu entendo é que a arbitragem analisou e entendeu. Sim. Que ele vai para a bola só depois que é o toque do Breno, e aí ele realmente não está impedido, e o pênalti acontece. Enfim, pênalti foi marcado, convertido, o 15 está na frente,
E agora é ver como as equipes voltam pro segundo tempo. A arbitragem já voltou, os times ainda não. Daqui a pouquinho a gente vê como vai ser a segunda etapa. Esperamos que tão boa quanto a primeira. Muito bem, a gente vai pro intervalinho e já volta. Paulistão A2 Sicred é no canal Futebol Paulista. De ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicred é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicred. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Show. Sicred, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. 21 horas e 7 minutos. Voltamos aqui de Piracicaba, Estádio Barão da Serra Negra. Os resultados dos jogos já encerrados em andamento, JP, dessa Série 2, 13ª rodada. Já encerrados, repetimos, Monte Azul 1, Capivariano 2, resultado que complica demais o Monte Azul. Agora, acabou agora, Ferroviária 0, Taubaté 0, resultado que interessa na briga por G8, principalmente para o 15, que com essa vitória e o empate da Ferroviária vai assumindo a terceira colocação. Em andamento, jogos que começaram às 7h30, Oeste 0, Primavera 1, esse jogo, resultado bom para Noroeste 15, segura um pouquinho o Oeste, que também está ali na briga por G8. Em Sorocaba, São Bento, novo líder da Série A2 até o momento, 1, Linense 0. Aqui 2-1, em Rio Claro, Velo Clube 2, São José 0, Portuguesa Santista 1, Rio Claro 0 e amanhã Comercial e Juventus. Classificação de momento, São Bento, São José 15 de Piracicaba, Ferroviária, Velo Clube, Portuguesa Santista, Rio Claro e Noroeste se classificando para o mata-mata. Aí de primeiro a oitavo para você, apita o árbitro. Bola rolando. Segundo tempo, 15 de Piracicaba 2, Noroeste 1. E sem mudanças, viu, Léo? É, sem mudanças. Confirmando, ninguém mexeu. Apenas aquela do primeiro tempo do Noroeste. Saiu o Michael, 44, amarelado, e o Thiago, 14, entrou no jogo. Vem Noroeste, a falta para cima do Israel. Jogo paralisado. 20 segundos, a primeira falta. Você vê de novo aí, Guilherme Teixeira cometeu uma falta. O Noroeste já cobrou rapidinho. Vem o Balardim, bola para dentro da grande área. Tentou ali, o Rodolfo ficou preso na marcação. Mas recupera de novo, Balardim. Carlão.
Jota Paulista joga para a grande área. Isaiah jogou na frente, a bola fica viva. Mais uma mão, hein? Olha, acho que é a quarta bola na mão do Noroeste, JP. É, muitas bolas na mão, algumas por azar, essa inclusive, né? Ó, a gente. Tentou dar uma. Levar uma vantagem ali. Enfim, tomar cuidado, jogadores do Noroeste usando muito a mão na partida de hoje. É, acho que é a quarta vez que o árbitro marca a falta por a bola aí na mão dos jogadores. Fica sentindo o jogador do 15. Mas segue o jogo. Jogador do 15 caído aqui no gramado, jogo paralisado. Não dá pra gente ver quem é, porque o banco... Anderson Magrão. É, acho que é o Anderson Magrão, né? Acho que pisou de uma forma não muito boa, né? Podemos dizer dessa forma. Vamos ver, ó. É, ó. Quando ele cai, ele já cai com a mão no tornozelo, exato, né? Depois ele rola... Tornozelo direito. Acho que no apoio ali faltou. Deu uma torcidinha no pé. Tá sentindo o Anderson Magrão sendo atendido. Próximo ao banco de reservas do 15. A gente vê ali o Ballardinho conversando com ele. O pessoal tentando tirar ele do campo. É, os jogadores ajudaram, né? Exato. O Noroeste tem pressa, ajudaram o Magrão. Que já se levantou, viu, Léo? É, deve ter uma torção ali, né? No... Parece mancar um pouquinho, mas já tá de pé o camisa 9 do 15. É o tornozelo, acho que direito, né? Do Magrão. Fora do gramado, 15 momentaneamente com 10. Você vê 47,5 no agregado, jogados aqui em Piracicaba. Um jogaço no primeiro tempo e segundo, amigo. Só aguardar. Magrão já voltou. Vem Norusca. Toda Bauru ligada. Um abraço, muito obrigado pela audiência. O Noroeste bem demais no jogo de hoje. Perde o jogo, mas faz uma grande partida. Jota Paulista. Atrás para o Thiago. Lançamento no costado. Bola desviada, o lateral já cobrado. Tenta achar os espaços o Norusca. Olha ali a jogada do Israel pro PH. E o corte da defesa quinzista. De novo a bola pro PH, fez o corte, sobrou pro Israel. Tentou a linha de fundo, desvio. A bola sai em linha de fundo, apenas o tiro de meta pro goleiro Fernando Henrique cobrar. Lembrando, né, JP, que com essa vitória e o empate da Ferroviária, o 15 vai saltando para a terceira posição, né? Isso mesmo, Léo. Com os resultados de momento, São Bento lidera com 28, São José parando nos 26, conhecendo sua primeira derrota na competição, o 15 chegando a 23, a Ferroviária foi a 22, quinto lugar, Velo Clube 21, Portuguesa Santista está chegando a 20, Rio Claro parando em 17, o Noroeste também com 17, o primeiro fora da zona de classificação é o Oeste com 16 pontos. Oeste que está perdendo para o Primavera em casa. É, aí a classificação. O sobe e desce do G8. Depois dessa, mais duas rodadas. Léo, e com os resultados de momento, o Juventus, que joga amanhã contra o Comercial em Ribeirão Preto, pode entrar no G8 tirando exatamente o Noroeste. É, pra você ver a importância de cada jogo, de cada ponto somado. Vem Norusca. Faz a tabelinha no 1-2, sobra pro Everton, ele faz o corte. Joga lá na defesa da equipe de Bauru. Vai buscar no Luizão. Luizão, capitão do Noroeste de Bauru. Tenta sair jogando pelo lado direito, faz o corta-luz, faz bem. Ali o Jota Paulista, Carlão, sai da área, vem no meio de campo para tentar a jogada. Mas é obrigado a recomeçar lá com o Reinaldo, na pressão do Magrão, Ballardinho. Aí faz o passe para o Diego Maia, sai jogando errado, sobrou o Breno, fez a finta, foi tocado, ficou pedindo a falta, o juiz não marca. Mais uma vez tentou forçar a jogada e o 15 ficou com ela, agora falta. Ô Léo, e eu dizia que o Juventus pode passar o Noroeste, caso o Noroeste perca realmente do 15 aqui hoje. E o Juventus vence, amanhã passa. E a próxima rodada tem exatamente
Juventus e Noroeste, jogo lá na Moca, em São Paulo. É, meu amigo, jogos importantíssimos, definidos em detalhes que com certeza pesa. Olha a bola dentro da grande área, Breno travou, Ballardinho em cima da hora. O Breno ia fazer o gol. Um lançamento, olha, do campo do 15, o desvio do Magrão. O Breno dominou, ele ia chutar. Olha, providencial, hein, JP? Providencial, até porque a defesa pediu impedimento, mas não foi marcado. A arbitragem mandou seguir. O Breno faria fatalmente o terceiro gol do 15. Foi muito bem o Ballardinho, mas o 15 segue no ataque com escanteio. Michel, escanteio, pé na direita, levantamento. O toque ficou vivo, Everton bateu e o gol! De Piracicaba no Barão. Everton, zagueiro, camisa 3. A bola sobrou. Ele bateu de pé na esquerda no contrapé do goleiro Reinaldo, que nada pôde fazer. Ficam pedindo um toque de mão. Eu confesso que não vi, JP. E o terceiro gol do 15 no Barão, para festa da torcida quinzista. 15-3, Noroeste 1, JP. É, o que me deixa mais na dúvida, Léo, é a reclamação muito assintosa, né? Ali, automática de vários jogadores. No toque de cabeça do Breno, os jogadores do Noroeste ficaram pedindo toque de mão. A arbitragem disse que não, mandou seguir. A bola sobrou pro Everton, que empurrou para a rede, fazendo o terceiro gol do 15. 15 mortal na bola parada. Um gol de falta, um gol de pênalti, agora um gol em jogada de escanteio. Vai vencendo o jogo, assumindo a terceira colocação desta Série A2 e praticamente se garantindo no mata-mata. É muita reclamação, a gente viu o review, depois a gente, o Binho vai colocar de novo. Eu confesso que não vi o toque de mão do Everton. Ele até tira, né, a mão e parece que bate na perna dele. Eu acho que a reclamação é de um toque do Breno, que ajeita a bola, né? Que vai então, no primeiro lance. A gente vai rever. E a bola sobra. Depois o Binho vai colocar quando der, né? Em câmera lenta pra gente ver. E a falta marcada e cartão amarelo agora. Cartão amarelo pro camisa 10, o Rodolfo. Isso, segundo amarelo do jogo. O primeiro foi pro Maicon, que já foi embora substituído. É, agora o Noroeste reclama demais, né, JP? Assim. Muita reclamação. E assintosamente, em todos os lances, né? Indo pra cima da arbitragem. E agora a torcida do 15 aqui na nossa frente até começa a dar aquela cantada de timinho, mas já parou, tá? Bola pro 15, Samuel Andrade na bola. 15 vai vencendo 3-1. Falta cobrada pro 15. Torcedor 15 está agora feliz, saindo do sufoco. 3 para o 15, 1 para o Noroeste, um jogaço no Barão. 15 vem de novo, põe velocidade. Rael recebe de volta num 2, ele tem um tonto aqui na frente. A bola desviada. Torcedor do 15 aumenta o volume. Ô, Léo. Pois não. E a conta para o 15 é a seguinte: vencendo aqui, contando com os resultados também da rodada, basta o Juventus não vencer o Comercial amanhã e o 15 está garantido no mata-mata. Tá aí então as contas. Olha o levantamento na área, saiu o Reinaldo. Faz a defesa, tem pressa, põe velocidade, faz a finta o Diego Maia. Tentou o passe muito forte e o 15 fica com ela. Michel na disputa com o Carlão, a posse de bola para o 15. Hora que deve, o Binho, se estiver na ponta aí. Jogo agora aqui no setor defensivo. É um pouquinho antes, o Binho vai voltar pra gente. Aí já é no chute. Vamos ver se a gente consegue tirar todas as dúvidas. Hora que deve, o Binho. Não tem pressa. Dá pra gente ver com tranquilidade. Gilberto Alemão. O corte. Luizão. Pro Maia. Ballardinho. Luizão. J Paulista. Carlão de primeira. Pro Diego. Aí no pé de ferro ele perdeu. Guilherme Teixeira também não conseguiu o domínio.
Noroeste se lança pro ataque, vai tentando mais uma falta em cima do Rodolfo. Ô, Léo, e o torcedor do 15, que em alguns momentos da competição cobrou o time um pouco mais ligado, um pouco mais com vontade, hoje não tem do que reclamar, né? Os jogadores do 15 entenderam a importância da partida e desde o primeiro minuto muito entregues na partida. O Noroeste também, mas o 15 mais feliz no jogo até agora. É aquele 15, né, das primeiras rodadas, de toques lentos e voltando todo momento para trás. Hoje não se viu. Olha o Noroeste, vem mais uma vez, cruzamento, a bola viajou. Fernando Henrique faz a defesa tranquila, tranquilo, goleirão do 15. 56,5 no agregado, jogados aqui no Barão. Luizão, pressionado pelo Anderson Magrão, sai bem. Acha o Balardim. Sai jogando pelo meio, Jota Paulista. Fernando Henrique tá sentindo, hein? Tá sentindo, caiu o Fernando Henrique. E o que é que o árbitro diz que não vai parar o jogo? Olha o Noroeste. Everton. Agora caiu de novo o Fernando Henrique. Tá caído. O que é que vai parar o jogo? Pela movimentação, pareceu uma cãibra ali do Fernando Henrique, né? Vamos ver. O que é que vai lá, vai dar uma dura nele ou vai dar cartão, né? Vamos ver, ó. Mão na coxa. Saiu andando meio cambaleando ali num primeiro momento. E aí, os jogadores do Noroeste? O Fernando Henrique fala pra eles, calma, meu filho. Ô, Binho, vamos aproveitar então. Vamos pro segundo lance polêmico do jogo, ó. Aí eu não vi nada, aí também pega, não. Ela pega na mão, Léo. Vamos ver, eu não sou muito bom de dar. Vamos lá de novo, Binho, por Me favor. Parece que ela pega agora, assim. Agora, aproximado, ó. Não dá pra eu ter não claro. Vi nada, hein? Mas assim, de tem verdade. uma vírgula na regra que a gente aprendeu em alguns lances recentes. Que essa bola mesmo. Agora na imagem aberta. Olha, JP, eu não consigo enxergar a mão. Mas eu vou defender a arbitragem aqui. É que o Carlão. O que diz a regra, o Carlão tá a meio metro do lance. Na e na hora ele levanta. Exato. Então, mas é difícil a gente falar que o cara é. O que diz a regra? Que lances como esse, se a bola sobra pro seu companheiro e ele faz o gol, tá tudo bem. Se ela sobrasse pro próprio Breno e ele faz o gol, aí sim, se houve o toque de mão, deveria ser anulado. O que eu acho, sinceramente, uma regra que eu não consigo entender porque que uma vale a outra não. Mas a regra diz, se pega na sua mão e sobra pro companheiro e ele faz o gol, lance normal. Se sobra pra você e você faz o gol, aí tem que ser anulado. Olha, então, mais dois. De qualquer forma, ela sobrou pro companheiro, então a mão não é marcada pela regra. Dois lances difíceis, rapaz. Pra complicar a vida do árbitro, complicar a nossa vida, né? Dois lances assim, difíceis, né? Porque muito rápidos, né? E o primeiro, numa questão de impedimento que não dá pra gente ter uma certeza. E nesse também, muito duvidoso, mas a reclamação, principalmente do Carlão, que tá pertinho ali, deixa a dúvida. Olha o 15. Lançamento, Breno, ele domina, de três dedos, um bolão, a batida e o gol! Gol! Do 15 de Piracicaba no Barão! Anderson Magrão, o artilheiro! Num passe sensacional do Breno, de três dedos, ele falou, faz Magrão, de perna esquerda o Magrão, meio de voleio, soltou a bomba no canto direito do goleiro Reinaldo, faz o quarto gol, o 15 vira goleada. O segundo do Anderson Magrão, o sexto dele no campeonato, Anderson Magrão. Mais um dele, JP. Golaço, golaço do 15 pela bola que levantou o Breno de trivela e o Magrão de voleio, né? Pegando a bola no alto, ali num sem pulo, como diriam alguns mais antigos. Acertou muito bem na bola, fazendo o quarto do 15. Goleada do 15 no Barão. O que eu acho que, pelo menos dentro de casa, a grande atuação do 15 na competição até aqui.
É verdade, olha o 15, olha mais cartão agora. O Samuel Andrade. Samuel Andrade chegou atrasado, cartão amarelo para ele. E o 15, 8 gols em 2 jogos, JP. É, fez 4-1 no Comercial e hoje, por enquanto, 4-1 no Noroeste, que vai mexer, viu, Léo? Vamos lá. Vamos de já, duas já. Mudanças, já já. Já já, olha o 15. Aqui. Guilherme Teixeira na briga, vem na recuperação. O Thiago joga pro goleiro Reinaldo. Já já as alterações no Noroeste, que sente o golpe. Vamos ver como se recupera. Olha a bola pro Breno. Ele domina, invade a grande área. O chute por cima do gol. Olha o 15 aí. Alterações, JP. Alterações. Está indo embora o Isael com a 88. Vem aí o camisa 11, Luiz Thiago. E está saindo também o camisa 15, que é o Diego Maia, para a entrada do 21, Blade. Blade, dois jogadores conhecidíssimos no Norusca. O Blade, Luiz Thiago também há muitos anos. É um dos principais jogadores da história do clube. E dois conhecidíssimos do torcedor do Noroeste em campo. Dois jogadores de frente, né? Vamos ver se conseguem dar mais ofensividade, mais poder de fogo pro Norusca. O Blade entra aí um pouco no meio campo, acho que para dar mais liberdade pro Rodolfo, né? Pro Rodolfo poder chegar mais lá na frente. E aí o Luiz Thiago, jogador de velocidade, jogador bastante ofensivo, agressivo no campo de ataque para tentar buscar o resultado. Ficou difícil com a vantagem que o 15 abre nesse segundo tempo, mas o Noroeste não desiste. É, aí as mudanças do Moisés Egert. Torcedor do 15 faz a festa no Barão. 4 para o 15, 1 para o Noroeste. A gente sabia, né, JP? Sentíamos que ia ser um jogaço. E está aí. Prometemos e está sendo entregue um grande jogo para você do futebol paulista. Claro que o torcedor do 15 feliz, do Noroeste preocupado, né? Mas tem jogo. Vem Norusca. Troca passes, a bola chega no JP Paulista pro Carlão. Carlão um pouco mais atrás. JP Paulista, J Paulista joga lá pelo lado direito. Vem mais uma vez o chute do PH. Fernando Henrique. Tem, tá vivo ainda, a bola sobrou, bateu Fernando Henrique. Não está valendo mais nada. Mais duas defesaças. Olha, impressionante. J Paulista entregou, olha o chute à bomba, a defesa do Fernando Henrique, a bola foi para cima, no rebote, a queima-roupa ele fez a defesa, já não valia, porque já havia sido marcada a falta, mas a defesa saiu. Olha, três defesas impressionantes hoje no jogo, hein, JP? É, e chegou, né, chegou... O Noroeste fazia tempo que não conseguia assustar. Nessa foi bem, um chute de longe, muito bem o Fernando Henrique para fazer a defesa. Na sequência, a falta. O Blade até faz o gol, mas o jogo já estava parado. O Noroeste que, com o crescimento do 15, o 15 vindo para cima, fazia tempo que não frequentava o campo de ataque. Se ainda quiser sonhar com alguma coisa no jogo, precisa dar essa resposta logo. E tentou nesse chute de longe, defendido pelo Fernando Henrique. É verdade. 64,5 no agregado. Jogados aqui no Barão. 4 para o 15, 1 para o Norusca. Aqui vem Carlão. Tentou a fita. Chegou Gilberto Alemão. Estilo xerifão rasgando. Bola espirrada, sai pela linha de fundo. Perdão, pela linha lateral. Até errei porque acabou o jogo, né, JP? O acabou. São Bento venceu, né? São Bento vence e, por enquanto, novo líder da Série A2. Somado ao resultado da derrota do São José, por enquanto 2-0 para o Velo Clube em Rio Claro. Então São Bento momentaneamente assumindo a liderança. É, amigos, essa 13ª rodada pegando fogo, cada gol, cada resultado, cada jogo que termina é o sobe e desce na classificação. Vem Noroeste, Léo, que São Bento e São José ainda se enfrentam lá na última rodada, show que pode valer a liderança dessa primeira fase. É, os deuses do futebol armam grandes jogos como esse aqui, como com certeza vai ser esse São Bento e São José na última rodada, que pode definir o líder.
o líder da competição. Olha o 15 tentando sair jogando, mas de forma errada. Recupera o Noruska. Faz ali o giro Blade. Outro jogo finalizado, jogo importante para as duas equipes aqui, principalmente para o Noroeste. O Oeste, que está na briga para tentar entrar no G8, perdeu em casa para o Primavera, que se distancia do rebaixamento e praticamente define Comercial e Monte Azul na Série A3 do ano que vem. É, rapaz, mas os jogos vão sendo encerrados, só os jogos das 20 horas em andamento. 15 tenta o contra-ataque, aí o lançamento foi muito forte para o Guilherme Teixeira, vai morrer lá com o goleiro Reinaldo. 66,5. Olha o lançamento. Tentou o domínio por ali o jogador do Noroeste, que era o PH, mas a bola foi muito forte e foi pela linha de fundo. 15 que não mexeu ainda, né? Técnico Paulo Roberto Santos também gosta do que vê. 4-1. E não mexe no seu time até o momento. Tiro de meta cobrado por Fernando Henrique. Vem de cabeça o Carlão, briga com Everton, fica o perde ganha, Blade. Ela cai aqui na esquerda. PH. Faz um passe um pouco mais à frente ali o Blade, PH. Boa bola pelo meio. Quando tentou a finta, o Rodolfo fez o corte. Técnico Paulo Roberto pede que o time saia de trás, não quer que o time recue. PH tentou a finta, perdeu, recupera o 15, Breno. Bola espirrada, deu certo, Guilherme Teixeira. Contra-ataque do 15, aí forçou demais o Guilherme. E perdeu, desperdiçou mais um bom contra-ataque. Olha de fora, tentou Guilherme Teixeira, ele viu o Reinaldo adiantado, mas a bola foi pela linha de fundo. Sai jogando Noroeste lá pelo lado direito. Blade, Luizão. Tenta lá pelo lado direito encontrar o caminho do ataque. Blade. Esse o Luiz Thiago. Fez o passe um pouco mais à frente. Agora faz a inversão aqui achando o PH. Ele vai para a finta. Tenta ali o Pedro Felipe. Blade. Aí forçou demais, perdeu uma bola. Arma o contra-ataque para o 15. Breno faz o corte e joga lá pelo lado esquerdo. O 15 se lança para o ataque. A inversão buscando o Anderson Magrão. Thiago na casquinha. O suficiente para tirar do Anderson Magrão, que já tem 2 gols no jogo de hoje. Léo, o jogo agora fica com um desenho muito bem definido, né? Do 15 com esse 4-1. Marcando, cercando, esperando a oportunidade para tentar o contra-ataque e ampliar. E o Noroeste tentando vir para cima, tentando pressionar. E olha o contra-ataque do 15. Olha o Guilherme Teixeira, a finta pro Minho, troca passes, o cruzamento, faz o corte. A bola sobra ainda pro 15. Um bolão, Breno. Na perna esquerda, nossa senhora, pro Magrão. Tentou o passe, deu quase um chute ali no peito do Anderson Magrão, que tentou o domínio. Bola ficou muito perto dele, ele não conseguiu. Michel. Gilberto Alemão. Tentou o lançamento. Vem o corte do Luizão, cai com 15. Rael. Acha bem o Breno. Breno, chute colocado! Uma
a batida colocada no ângulo do goleiro Reinaldo. Um golaço do Breno Almeida. Goleada do 15. Goleada do Nhoquinha em Piracicaba. Breno Almeida, o quinto gol, um golaço no Barão. Agora, o 15 tem 5 no Noroeste, 1. Breno Almeida, o quarto gol dele em 2 jogos pelo 15, JP. Chegou com tudo no 15 o Breno, né? Jogador rodado, experiente, chegou ao 15 e marca o seu quarto gol em 2 jogos. E que golaço! Dominou na entrada da área, teve tempo para pensar, para ver o que ia fazer e acertou um belíssimo chute para fazer 15-5, Noroeste 1. 15 que vai mudar já já com 3 mudanças, Léo. É, vai mudar. Festa do... Ih, rapaz, o 15 rouba a bola. Vem mais 15, Breno. A entrada por trás e a falta. E cartão amarelo. Cartão amarelo. Blade. Pro Blade. Já, já. Alteração tripla. Tripla. E as 3 no campo de ataque, tá? A gente já confirma, mas vem aí. O nigeriano... Hassan. É, ele vai tirar, o Paulo é experiente, né? Ele vai tirar então para os caras Pilar serem entrando, aplaudidos. Exato, né, Pilar entra no lugar de Anderson Magrão. Pilar, camisa 24, no lugar do Anderson Magrão com a 9. O Minho, camisa 11, está indo embora para a entrada do 23, Paulinho. E o Breno Almeida, 21, é quem vai sair para a entrada do 19, Hassan, nigeriano, formado na categoria de base do 15. Aí as alterações. Paulo, muito experiente, né? Que é, tira os principais jogadores, aí chama a torcida pra eles. A torcida, claro, faz a festa, aplaude os jogadores e o torcedor faz a festa. E alteração pra dar moral, né, Léo? Lógico. Pros jogadores que fizeram Exatamente. Um grande jogo, que saem abraçados pela torcida, pra quem tá entrando, que às vezes precisa mostrar um pouco mais, ter oportunidade no jogo já decidido de entrar um pouco mais leve. O 15 que ainda vai ter nas 2 últimas rodadas o Monte Azul fora e o Rio Claro aqui no Barão da Serra Negra. Então o Paulo vai aproveitando para rodar o elenco também desse 15 que vai chegando às quartas de final da Série A2. 73 no agregado, falta pro 15, levantamento, a bola na área, faz o corte, a defesa do Norusca, sobra ainda Samuel, opa, faz a fita no adversário, no árbitro. Samuel puxou pro lado que tava todo mundo, agora o lançamento, rapaz, cortou pro lado errado, o 15 recupera, ela sobrou, vai pintar mais uma fita, Pilar, a batida pra fora do gol, mas com não valia mais nada, já havia sido marcado o impedimento. Quase, quase o 15. Já já o Noroeste vai mudar de novo. Mais 2 alterações já já no Noroeste. No Noroeste. 74 minutos de jogo no Barão. Goleada por enquanto, 15 está 5 para o 15, 1 para o Noroeste. Aí a falta em cima do Luiz Thiago. Jogo paralisado. Ô, Léo, descobrimos o número do John Egito, viu? Ah, qual que é, hein? Veio com a 7 pra gente na súmula, mas tá com a 77. Ah, faltou um 7 ali. Provavelmente aquele erro de digitação clássico que quebra todo mundo. E já já vem pro campo junto com o Emerson Miller. Olha o Blade, a finta no primeiro e no segundo aí. Pelo terceiro, o Everton chegou, tomou dele. Olha o lançamento. Vem mais uma vez o 15. Ó, o Hassan. Dominou. Tentou a finta. Ficou preso na marcação. Michel. É Hassan, né, JP? Hassan. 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 Isso. Hassan. Nascido em Lagos, na Nigéria. Nigeriano, então, ó. Hassan Haruna. É, mais uma
Joia, torcedor do 15, começa a ensaiar. Olha que bolão pro Teixeira. Guilherme, o cruzamento, a bola desviada, Luizão. Chega, faz o corte. Ô, Léo. Pois não. E o Hassan, que faz sua segunda partida pelo 15, estreou diante do Comercial. Hoje joga mais uma vez. E agora, mudanças no Noroeste, indo embora então o Rodolfo para a entrada do 23, Emerson Miller. E entrando o John Egito, camisa 77, no lugar do 7, Pedro Felipe. Aí mais alterações, 77. O John Egito, mais um também velho conhecido da torcida do Norusca. E tem escanteio 15. Michel, pé na direita, o cruzamento. Sobe a defesa, faz o corte. Fica vivo ainda. Vai cair ali com o Everton. Samuel. Aí o Hassan. Sai jogando lá com o Rael. Troca passes até chegar no Paulinho. 15, dito ritmo, quebra um pouco aquele ritmo acelerado. Final, vence 5-1, goleada do Joaquim. Samuel. Michel. Hassan tentou a marcação forte. Ele acaba ganhando. Olha aí, foi pra cima, vai pra linha de fundo. Faz o domínio, giro. Olha aí, pedalou a batida, saiu fraquinho o chute. Ah, rapaz, não se intimidou o JP. Querendo o jogo, entra pra cima. E é o que a gente falou, né? É, jogadores que entram tentando mostrar vontade, mostrar correria. E o Hassan é um deles. Hassan, 19 anos, como eu já disse, nigeriano, vindo da base do 15 de Piracicaba, o primeiro africano formado na base do 15 de Piracicaba. É, rapaz, 77-40. Olha o Noroeste dentro da grande área, tentou a finta, Luiz Thiago chega por baixo, Gilberto Alemão faz o corte. Se enroscou ali o Luizão, acho que com o Pilar. Ali, trocas de gentileza na disputa de bola, mas nada a ser marcado pela arbitragem. O Noroeste ainda tenta pelo menos diminuir o placar de forma errada. O Thiago tentou inverter, jogou lá na arquibancada. Lateral para o 15, que não, claro, não tem pressa alguma. Falta marcada, falta para o 15. Toque de mão. É. Olha, quinto Sim. toque de mão do Noroeste. Impressionante. Impressionante. 15 aqui pelo lado direito com o Michel. Vem buscar o Samuel, faz o giro, rola atrás pro Gilberto Alemão. Tentou o lançamento, o corte da defesa do Norusca, mas deu certo, Guilherme Teixeira. Bola passou por todo mundo, sobra pro Paulinho, ele joga contra o corpo do adversário e ganha um arremesso. Vamos chegar já já na marca dos 80 minutos. Olha o 15 dentro da grande área. Bola fica ali com o Guilherme Teixeira, ele ganha. Rael tentou a finta, passou por dois. Vem 15, fez a finta, tentou o cruzamento, não cruzou, não chutou no adversário. E aí, apenas o tiro de meta para o Reinaldo cobrar para o Noroeste. Léo, e como é o torcedor, né? O torcedor que muitas vezes pegou no pé do 15 nessa Série A2, agora tá aqui no chat, sabe, falando o quê? Pedindo pro time jogar Champions League, que no Brasil não tem mais adversário. Brincadeiras à parte, a gente sabe que é tudo brincadeira, mas realmente hoje o 15 faz um jogo acima do que apresentou em muitos momentos nessa Série A2. A melhor partida da equipe na temporada até aqui. É verdade. E aquilo, né, JP, o Noroeste vai ter que se reorganizar, né? Vem de um empate em casa, agora essa derrota. Então vai é aquela jogar coisa, fora, né? De novo, como eu já disse, sábado, Juventus fora lá em São Paulo. Nunca é fácil. E depois, né? Na última rodada, o Taubaté em casa. Dois jogos aí pro Noroeste. Por outro lado, tentar, né?
O 15 já tem uma vida, teoricamente, um pouco mais tranquila, né? Vai pregar o Monte Azul. É, e podemos, pontuação, né? Podemos 15... dizer que praticamente, virtualmente rebaixado, né, JP? O 15, mesmo que o Juventus vença amanhã, está numa condição muito boa para se classificar. E aí, ainda tem esse jogo contra o Monte Azul, que praticamente já foi para a Série A3. E depois ainda joga em casa contra o Rio Claro. É uma vida um pouco mais tranquila. O Noroeste vai ter que se organizar nessas duas últimas rodadas para tentar buscar a classificação. Olha o Noroeste, tentou de voleio, a bola espirrada, sai do gol, Fernando Henrique faz a defesa. Fernando Henrique é figuraça, né? Experiente. Tranquilo, tranquilo o goleirão. Reposição de bola pro 15, 81 no agregado. A bola pro Hassan. Olha o Hassan, invadiu a grande área, vai pra cima o nigeriano, puxou na perna esquerda, ele tenta a finta, a batida desviada pra fora do gol. Quase, quase o gol contra já não estava valendo. O impedimento havia sido marcado. Vamos ter a alteração. Vai embora o Guilherme Teixeira, uma partidaça do Teixeira. E vem o Daniel Costa. Vem Daniel Costa no lugar do Guilherme Teixeira. Alteração que aconteceu ao contrário algumas vezes, né? O Daniel Costa saía jogando, o Guilherme Teixeira entrava na segunda etapa. Agora os papéis se invertem. O Guilherme Teixeira, que fez um belíssimo jogo. Não fez gol, mas pode colocar uns. Correu muito. Ó. Torcedor. Participou muito no ataque, sai bastante aplaudido Daniel Costa em campo nesses minutos finais e saiu a renda aqui no Barão da Serra Negra. 3.610 torcedores, como eu tinha dito no último jogo aqui, pouco mais de 3.200, aí quase 400 pessoas a mais para essa belíssima vitória do 15 diante do Noroeste. E a tendência é ir aumentando cada vez mais. Olha o 15, vem mais uma vez. Tentou a finta agora o nigeriano e perdeu a bola. O jogador 15 está. 15 que tem um banco, olha, recheado, né, JP? Muita gente não entrou. O Noroeste também tem muita gente no banco. Alguns entraram, né? Mas aí o placar já estava bem adverso, né? Mas os dois times têm um elenco muito recheado, né? Muitas opções e boas opções. Boas opções tanto para o 15 quanto para o Noroeste. São equipes que, confirmando essa classificação para as oitavas, para as quartas de final, não dá para você descartar na briga pelo acesso. Duas equipes que ainda podem dar muito trabalho nessa Série A2. É verdade, com certeza. Até pela tradição, né? Pela sim, jogadores experientes. Realmente. O 15, né, desde pela montagem do elenco, pelo treinador, nós já ficávamos de olho, assim como o Noroeste, né? E estão aí na briga pela classificação e com certeza vão dar muito trabalho ainda nessas duas rodadas finais de Campeonato Paulista da Série A2. Noroeste, cruzamento, faz o corte o Everton. Daniel Costa, primeiro toque dele na bola de peito. Ele coloca e sai jogando mais uma vez pro time quinzista. Claro que quebra o ritmo 15, não tem pressa, vence com grande vantagem, então vai trocando, vai gastando tempo. É essa entrada do Daniel Costa, que tem um bom toque de bola, com certeza é para isso. Torcedor agora, claro, faltando 5 minutos, começa a gritar o famoso olé quando surgem as goleadas. Gilberto Alemão joga para o campo de ataque. Faz o recuo, Thiago lá para o goleiro Reinaldo. Sai jogando o Noroeste. O próprio Noroeste já não tem mais aquela velocidade, aquele ímpeto, né, JP? Acho que já começa a pensar mais no jogo contra o Juventus do que propriamente na partida de hoje, né? O segundo tempo do 15, em especial, muito objetivo, muito... Às vezes que o 15 chegou, foi lá e definiu, aí dificultou muito a vida do time visitante, que vai voltar para Bauru com esse 5-1 para absorver, e aí
tentar corrigir os erros que aconteceram hoje, a falta de organização, para tentar, lá em São Paulo, na Moca, na Rua Javari, um resultado melhor, uma sorte melhor, num jogo que vai ser um confronto direto. Como eu disse, o Juventus joga amanhã, pode, inclusive, se vencer, tirar o Noroeste do G8 ao final da rodada, e aí as duas equipes se enfrentam no sábado. Tenta sair jogando. É, o Paulo agora dá uma bronca nos jogadores, porque o 15 tirou o pé. Vamos! Não acabou ainda, disse o treinador do 15 ali no banco. Aí também o PH. Corrigindo, Léo, os dois jogos das equipes no domingo, tá? Então, perfeito. Monte Azul e 15 no domingo, Juventus e Noroeste também no domingo, os dois jogos às 10 da manhã. Bola pra cima pra brigar ali, ela sobra com o nigeriano, o Hassan, Daniel. O giro de um lado pro outro, ganha espaço, faz a inversão lá pro Rael. Cruzamento, a bola viaja, passa por todo mundo, PH vem dar de cabeça. Hassan vai deixar ela sair ou não? Não, dominou, olha lá, faz a onda. Daniel Costa. Michel pro Daniel, 87 quase no agregado. Troca passes, o 15 de um lado pro outro, vai girando de um lado pro outro, vai gastando tempo. Paulinho, um pouco mais atrás, faz a inversão até chegar aqui no Michel. Pro Hassan. Aí muito forte, a bola vai pela linha de fundo, apenas o tiro de meta pro Noroeste. Sem pressa também. O Noroeste sabe que já está muito difícil, né? 4 gols. A vantagem do 15, então, já também não. Acho que é mais para não dar mais espaço e tomar mais gol, né, JP? Até porque do que buscar uma reação. Exatamente. O saldo pode definir muita coisa na última rodada. Pode definir classificação, porque tá tudo muito embolado ali embaixo, né? Tirando agora São José, São Bento e 15, que abriram um pouco mais. O Velo também vencendo, vai chegando a 21. Dali pra baixo, todo mundo muito embolado. 18, 17, 16, 15 pontos. Então, o saldo de gols pode ser importante. Você tomar uma goleada maior ainda do que esse 5-1 pode pesar contra o Noroeste, que tá que com os 5 gols que tomou hoje, ficou com 17 sofridos e marcou 1, foi também a 17. Ou seja, saldo zero pro Noroeste. Com o jogo terminando 5-1, o 15 chegou a 19 gols marcados e 8 sofridos. É, saldo de gols sempre é bem-vindo, ainda mais na última rodada, amigo. Quanto mais, melhor, porque pode colocar você no G8, como pode tirar também. E aí, amigo, o arrependimento. E até o chaveamento, né? A questão de quem vai enfrentar nas quartas de final, apesar de todo mundo falar, não dá pra escolher. Olha aí, tentando o Noroeste, vai sobrar Carlão, bateu, é gol! Gol! Do Noroeste, Carlão, o artilheiro! A bola parecia perdida, brigou o Everton, brigou o Luiz Thiago, mais uma vez ela se oferece. A bola procura o artilheiro, Carlão, colocou no fundo da rede. Nós falávamos, todo gol pode fazer a diferença. E o Carlão vai lá e diminui. Agora 15-5, Noroeste 2. Carlão, mais um dele, JP. É o 8º do Carlão no campeonato. E agora artilheiro isolado da Série A2. Né? Chega ao seu 2º no jogo, 8º na competição. E se o Noroeste, dependendo do saldo de gols, pode agradecer o Carlão, que está fazendo total diferença. Aproveitou muito bem a sobra da bola e, como bom artilheiro, só colocou no cantinho para diminuir. No jogo não muda tanto, mas como vínhamos conversando sobre o saldo de gols, pode fazer a diferença lá na frente. É verdade. Tenta agora o 15, mais uma jogada, mais uma desperdiçada. Jogo encerrado, hein, JP? Velo Clube 2, São José 1, cai a invencibilidade do São José e tem um novo líder no campeonato. São Bento assume a primeira colocação do Paulistão A2. É, o São José é líder desde a primeira rodada, agora
perde a liderança. E tivemos aqui 3 minutos de acréscimos e já já mais uma mudança no 15. Iago, camisa 5, pronto para entrar. Iago já já vem pro jogo. Já já, mais uma alteração, aquela para parar, né? Já já conhecido como agora, viu, Léo? É, já foi. O Mica tá indo embora com a 22. Iago, camisa 5, em campo. Última mudança da partida. Última mudança do Paulo Roberto Santos. 5 para o 15, 2 para o Nono Oeste. É, rapaz, a expectativa era de um grande jogo. Está aí, né? 7 gols em um jogo movimentadíssimo do Barão aqui em Piracicaba. Rodada que marca nova liderança do Paulista 2, do São Bento. São José perde a primeira, 15 sobe para terceiro. Olha, movimentadíssima essa rodada, 13ª do Campeonato Paulista da Série 2. Faltando 2 minutinhos e alguns segundos para terminar no jogo. Acabou em Santos também, viu, Léo? Portuguesa Santista 2, Rio Claro 0. Agora só fica faltando acabar aqui e amanhã Comercial e Juventus. Então, mais aí um jogo encerrado. Atenção, torcedores da geral. A saída será pelo portão 6, tá? Noroeste portão faz alguns 6. Toques ainda. Faz a inversão lá pelo lado direito, vai tentar pelo menos mais um gol. É importante o saldo e o Noroeste sabe disso. Vai aí para sua última tentativa, quem sabe? Balardim pelo meio com o J Paulista. Vai, tenta o pivô ali que era pro Carlão, mas o 15 consegue roubar e sair jogando. Dá um chutão pro campo de ataque. Balardim, na experiência, domina. Coloca no gramado, sai jogando. Vai todo o Noroeste. Pode ser o último ataque. PH tentou a finta. Bola acaba escapando. Quando vai pedir a bola, o árbitro. Fim de jogo. No Barão, em Piracicaba. E deu 15. 15 de Piracicaba. 5. Noroeste de Bauru 2, 13ª rodada, um grande jogo aqui no Barão em Piracicaba para quase 4 mil torcedores. Fim de papo, grande vitória do 15, que é o terceiro, e o Noroeste no limite, JP, na 8ª posição. É, no limite o Noroeste, depois de um grande jogo, né? Um grande jogo, uma grande atuação do 15 de Piracicaba. Na primeira etapa, o jogo um pouco mais equilibrado, jogo mais disputado, o Noroeste conseguiu competir, mas aí no segundo tempo, o 15 foi muito superior, aproveitou as chances que teve e ganhou com tranquilidade. Faz, vai vencendo pro intervalo, na volta, continua em cima, continua pressionando. E aí, com a bola, primeiro no escanteio, a bola cobrada, a gente vai ver as chances do 15 foram surgindo. A primeira delas é essa aí. E aí, na sequência, a bola vai para escanteio. Na sequência, cruzamento para a área. Ela sobra para o Everton, que faz o terceiro. A partir daí, o 15, com mais tranquilidade no jogo, com mais calma, conseguiu construir uma belíssima vitória. Esse golaço no passe de trivela do Pilar e a finalização... Do Pilar não, do Breno. E a finalização de voleio do Anderson Magrão para fazer o quarto. E depois o próprio Breno vai fazer um golaço. Ele tenta nesse chute que acaba indo para fora e vai ter outra chance. E aí não desperdiça. O Noroeste tentou chegar algumas vezes, mas já com o 15 em vantagem, não teve forças para buscar o resultado. Resultado que deixa o Noroeste no limite, pode até sair do G8 se o Juventus vencer amanhã o Comercial, mas torce contra o Juventus. E ainda, mesmo que o Juventus passe o Noroeste nessa rodada, segue com condições totais de buscar a classificação, até porque tem esse confronto direto contra o time da Moca e depois joga em casa contra o Taubaté. O 15 encaminha muito bem a sua classificação, abre momentaneamente 7 pontos para
O Oeste, que é o primeiro fora da zona de classificação, esses 7 pontos, acabando assim a rodada, garantem o 15 no mata-mata. Mas mesmo que a vaga matemática não venha, virtualmente o 15 já está lá, assim como o São Bento e também o São José. Ferroviário e Velo Clube também se aproximam muito dessa vaga. Fica aí para o 15 dois jogos para confirmar essa classificação, para testar um pouco mais do que o time pode fazer para chegar forte no mata-mata para o Noroeste depois dessa derrota. O golzinho no final ali do Carlão ajuda em questão de saldo para um time que pode brigar até a última rodada pela classificação. Dois times que ainda podem dar trabalho nessa Série A2. O 15 jogando como hoje é sim candidato ao acesso. O Noroeste se organizando também pode entrar na briga. Grande jogo, grande atuação do 15 e o resultado importante diante do torcedor. Pro Noroeste, segue a luta e é isso. Muito obrigado, Léo. Abraço a todos que nos acompanharam. Até a próxima. Valeu, JP. Obrigado, Albinho, também. Hoje aqui, trabalhando bastante, lances polêmicos, mas, claro, que a gente aqui com a nossa opinião, cada um com a sua visão e, com certeza, muita coisa para acontecer nesse Paulistão da Série A2. Obrigado também ao nosso Clorival Henrique, aqui trazendo a melhor imagem para você nesse jogaço. 15-5, Noroeste 2. Valeu, gente. Até a próxima. Bom restinho de quarta-feira, bom resto de semana. Até a próxima. Até mais. Valeu!